Olá, meus amigos, olá a todos. Eu sou o Bruno Diedrix. Sejam bem-vindos aqui ao meu canal Fora da Caixa, ao meu podcast do canal Fora da Caixa, né? Hoje, ao vivo pelo YouTube e pelo Instagram. Nós estamos também no Instagram. Como vocês sabem, o podcast Fora da Caixa é um espaço, né, que eu criei aqui no meu canal para a gente falar sobre comportamento e alienação religiosa, né? Eu tenho trazido convidados. E esses convidados, eles têm trazido as suas experiências, né? Aquilo que eles têm como experiências dentro desse mundo religioso, né? Eu já trouxe filósofos, já trouxe o Henri Cristo, como vocês sabem, já trouxe líderes, ex-anciãs da CCB, já trouxe ex-cooperadores, já trouxe estudantes de psicologia, já trouxe homossexuais, já trouxe líder da Umbanda, enfim. Eu tenho diversos líderes para trazer, inclusive eu estou para trazer o líder da comunidade islâmica no Brasil, né? O Sheikh Jihad Hamad. Ele está para vir, junto com outros psicólogos, outras pessoas. Eu estou com um psicopedagogo também para poder a gente falar sobre esses temas muito importantes, né? O meu convidado de hoje, ele é uma pessoa muito especial para mim, uma pessoa que eu tenho ele como um amigo já há um tempo. Ele já fez entrevista aqui no meu canal, eu vou trazer ele aqui ainda, meio tímido aqui para a tela com vocês. Deixa eu trazer o meu querido Itamar aqui para a tela. Tudo bem, meu querido? Tudo bem, graças a Deus. Graça e paz a todos. Uma boa noite a todos. Pois é, o Itamar Coutinho, para quem não sabe, ele é ancião da Assembleia Cristã, tá? Ele também é autor do livro que conta a história de Luiz Franciscon e da CCB. Hoje eu não estou entrevistando o líder da Assembleia Cristã. A gente pode marcar uma outra data, correto? Para a gente entrevistar o líder da Assembleia Cristã, para a gente falar sobre a Assembleia Cristã. Fica aí o convite para você, tá bom, meu querido? Hoje eu estou conversando com o autor do livro, né? O historiador Itamar Coutinho, que teve um baita de um trabalho gigantesco, né, para poder montar toda essa história de Luiz Franciscon, de como começou a Assembleia Cristã, de como começou a Congregação Cristã no Brasil. Então, a live de hoje não é para falar do líder religioso, mas sim do autor. Tá? Só separando aqui para a gente compreender. Deixa eu dar um abraço aqui em todo mundo que chegou. Aqueles que chegaram aqui, o Edivaldo Rudnick, que é da Assembleia Cristã na Ucrânia, ele não pôde estar presente, mas ele mandou um abraço para você, Itamar, e para mim também. Ok? A Isabel Braz, o Vem na Bíblia, a Ana Meg, o Paulo Paine, a Ilza Maria, deixa eu ver quem está mais aqui, a Ana Maria Guimarra, o Roberto Wagner, meu querido Roberto Wagner, o Josué Cardoso, o Marco Antônio e as pessoas que foram chegando, daqui a pouco elas estão se apresentando. Vamos lá. Itamar Coutinho, primeiro, eu quero muito agradecer a sua presença, né, você ter aceitado o meu convite, né, partiu de mim eu te convidar para a gente falar sobre essa história de Luiz Franciscon, de toda essa narrativa que a CCB apresenta. Eu queria muito agradecer a sua presença, tá? Eu queria, de coração mesmo, pedir para você obrigado por você ter aceitado esse convite. Eu acho que é muito importante aqui para o canal, para as pessoas que estão assistindo, elas compreenderem todo esse universo, tá bom? E vamos lá, né? Itamar Coutinho, uma pessoa de menino inteligente, né? Uma pessoa que eu gosto muito, como eu já falei, uma pessoa que está todo, se não é todo dia, uma vez por um dia sim, um dia não, a gente está trocando figurinha aqui no WhatsApp, né, Itamar? Então vamos lá, Itamar, por que você escreveu o livro? Vamos começar pela base para a gente entender, né, livro da história da congregação cristã no Brasil, qual foi o momento que você falou assim, poxa, eu tenho que escrever um livro sobre isso, por quê? O que te motivou a isso? Então, foi como eu relatei, vou resumir bastante uma vez. Olha, nós temos 2 horas de live, você pode falar à vontade, entendeu? Tranquilo. Venho através de um sonho, eu sonhei, literalmente sonhei, e com esse sonho que eu sonhei com a Assembleia Cristã, e eu fui indagar o ancião da minha comum, era até vizinho da minha casa, e eu indaguei ele sobre o sonho que eu tinha tido, que eu estava na Argentina, eu estava na congregação, e quando eu olhava para outro lado da rua, eu via uma igreja e uma voz que falava comigo. Ali também é minha obra. Aí eu indaguei ele. Por que que essa voz falou comigo? Por que tinha de mistério nesse sonho? Aí, para minha surpresa, o ancião já é saudoso, já é de saudosa memória, 4 de Ponta Grossa. Para minha surpresa, ele falou, olha, esta é a igreja que, de fato, o irmão Franciscon fundou, que depois se tornou a congregação.
Aí, por iniciativa dele, por ajuda dele, então, a começar as minhas primeiras pesquisas, isso foi no ano de 2000, então eu sou muito grato à memória do irmão Alvarinho de Paula Quadro sobre ele ter me ajudado, porque eu devo muito a ele, porque talvez sem ele eu não teria conseguido chegar até onde eu cheguei, avançar nas pesquisas. Ele abriu a porta, porque ele, como um ancião antigo, acabou que ele me disponibilizou muito material, muitos documentos, a documentos do Brás, eu tive acesso a documentos da Argentina. Aí ele trouxe um ancião do Uruguai, o irmão Pablo Medina. Hoje é um dos anciãos mais velhos do mundo. E aí o irmão Pablo Medina me deu de presente um acervo fantástico, contando a missão com detalhes da Argentina, algumas missões da Itália, dos Estados Unidos. Então, o início foi isso. Começou, graças a Deus, por um ancião aí e por uma amizade boa que eu tinha com ele. Então, tudo através de um sonho, né? Você sonhou que estava lá e aconteceu mesmo, né? No final, você acabou indo lá, né? Ou não? Isso, eu estive lá, mas não tive na Assembleia Cristã na época, eu não tive lá. Mas quem, vamos dizer, me ajudou de fato, mas lá não tive ainda, está marcado agora uma reunião para mim participar lá com os irmãos. Então, eu agora, de fato, vou lá para fazer alguma documentação, algumas coisas que precisa, mas sempre estamos temos um grupo aí de ministério internacional e sempre estamos ali batendo um papo com os irmãos. Tá, aí você vai lá, né, monta, você acaba descobrindo que essa é a sua missão, como é que, quais foram os primeiros passos? Onde você chegou primeiro? Você chegou à documentação, você chegou até a família? Como é que foi isso aí? Vamos lá, vamos começar. Quando eu consegui essa documentação, eu tratei logo de traduzir essa documentação e o meu primeiro livro foi em 2010. Aí, quando eu lancei esse livro, começou para mim uma alegria, mas também um descontentamento, porque o ministério, naquela época, começou a pegar no meu pé, que eu tinha futuro lá dentro, e que isso iria atrapalhar o meu futuro lá dentro, para mim deixasse de lado aquilo dali, porque senão eu iria, então, que eu deixasse de lado. E eu optei por não deixar, falei, não, eu quero continuar com esse projeto. E aí começou várias perseguições, e a história é muito longa, e eu optei por acabar me desligando da congregação, para mim se aprofundar de fato nas pesquisas, sair porque quis, não saí tirado, não perdi liberdade, saí por livre e espontânea vontade, pela porta da frente. Não sou crítico deles, meu trabalho é histórico. Sim, sim. Não sou apologético, meu trabalho é um trabalho histórico. Então, eu não fico nem defendendo a Assembleia Cristã e nem a Congregação Cristã. Eu estou num trabalho realmente histórico, sem ficar puxando para lá ou para cá. E há uma importância, né? Mesmo que a instituição ela venha a divergir de alguns pontos, que ela possa divergir de alguns pontos que você apresenta, mas é um trabalho histórico que beneficia, de qualquer forma, a instituição. Porque, assim, se não fosse por você, simplesmente isso aí estaria largado no mundo e ninguém teria... Um dia o líder que sabe alguma coisa, ele vai morrer, como eu vou morrer, como um dia você vai morrer, e isso precisa estar registrado, correto? Hoje a gente tem essa capacidade... Com certeza. Eu acho interessante, eu fiz uma entrevista com o irmão Natal Mendes. Na época era o presidente, era o ancião mais velho da congregação. O dia inteiro lá com ele, porque eu queria saber sobre a história do arrebatamento que teve em Curitiba. Não sei se ouviu essa história, o suposto arrebatamento que teve lá. Aí, eu queria saber, até isso aí vai render um livro, né? Já está praticamente pronto o projeto que eu fiz com ele. E aí eu comecei a perguntar algumas coisas e falar algumas coisas, ele ficou abismado. Ele, quantos anos você tem? Na época eu era novinho ainda. Ele, nossa, mas eu tô admirado, você com essa idade, saber tudo isso. Como é que você conseguiu? Ele ficou admirado. E aí perguntei o que ele achava, o que ele pensava. E ele gostava da história. Ele foi uma pessoa bem maravilhosa, assim. Gostei muito dele, de ter entrevistado ele. Então, vai render um livro aí que vocês vão... Eu fiquei neutro nessa parte do livro, porque é uma coisa que, sabe, é complicada lá. A congregação, nesse livro,
nesse livro, não, nessa história, ela acha que era coisa do capiroto, era coisa do cão. Já o próprio Anselmo da Pampulha foi uma coisa divina. Então, eu estou neutro nessa história, então a análise vai ficar para o público, se foi divina, se não foi, né? Inclusive, nessa parte, o irmão Alvari, ele dizia que era uma coisa maligna, né? E até eu citei, o irmão Alvari citou que isso era uma coisa maligna. Ele fez algumas observações para mim e falou, poderia ser maligno acontecendo tal, tal, tal. Então, preferi ficar neutro nessa história, mas vai ser uma história bem, bem bacana. Tá, aí dentro daquilo que você começou a fazer o livro, você começou a descobrir uma série de coisas, porque uma série de novidades, hoje você já está inteirado, hoje você já, você mesmo consome a sua história, os seus livros, então você já está completamente inteirado. Mas vamos lá, na hora que você começou a catuca daqui, mexe dali, fuça dali, você começa os pontos vindo à tona, o que mais te surpreendeu? Qual foi o ponto que você falou assim, nossa, essa eu não imaginava? O que de fato, quando, voltando um pouquinho atrás, antes que eu sou estranheza, foi quando eu peguei o primeiro inário da congregação, e o primeiro inário era 1932. E aí eu vi que alguma coisa não encaixava, alguma coisa não fazia sentido. Por que, que tantos anos a igreja começou em 1910, por que o primeiro inário, 32, não fechava? Aí que foi que eu tive o sonho. E aí eu pude encaixar as peças e rever de fato que no início não era congregação, que ela teve vários nomes até chegar aonde chegou, né? Consegui entrevistar o neto da irmã Francisco, consegui entrevistar o sobrinho neto da irmã Lúcia Mena, que foi a missionária responsável por trazer a igreja para a América do Sul. Entendi. Então, todo esse trabalho seu, ele teve. Você não inventou, lógico. Lógico. Você não inventou, você não. Foi até a essas pessoas, você buscou material. É um trabalho sério, né, o Itamar? É bom que as pessoas saibam. É um trabalho sério, não é dedução, é histórico. Eu tive na casa, eu conversei com pessoas, eu peguei todo o material e elaborei um livro que conta essa história. Um não, que agora você já tem até mais, né? E hoje o meu trabalho é reconhecido na Assembleia Cristã dos Estados Unidos, em tanto que é uma carta me outorgando o direito de tradução de todo o material que ela tem. História, tem vários livros publicados por ela, feito por irmãos pioneiros que viveram no princípio, que conviveram com os principais líderes daquela época. Então, tem livros publicados daquela época e eu tenho esse material e eu consegui. A Assembleia Cristã dos Estados Unidos me deu direito tanto para mim como a Assembleia Cristã no Brasil. No caso, se um dia. E aí, a Assembleia Cristã, então, ela fica com os direitos autorais aí para poder traduzir para o português, na íntegra, esse material. Entendi. E vamos lá, vamos começar a apimentar um pouquinho mais a nossa conversa. Qual é a maior mentira que existe por parte da instituição Congregação Cristã no Brasil em relacionado à história de Luiz Francisco? O que que ela prega que não bate com a verdadeira história? Qual é essa que seria a maior mentira? A fundação da congregação em 1910 fala, prega e está registrada em diversos livros no Brasil, né, que a congregação nasceu em 1910, fundada pelo irmão Francisco. Não Isso. é isso que é pregado e anunciado? Exatamente. Só que, É todo membro bate no peito com orgulho. Você vê nos grupos de Facebook, congregação, desde 1910. Parece até um bordão de hino de futebol, né? Desde 1910. Então você tem uma instituição que tem o prazer e que abre a boca, que cria um jargão para dizer que ela nasceu em 1910. É isso que você está falando? Isso. Alguma vez a carta de missionário do irmão Luiz Francisco? Falhou. Então, o irmão Francisco, ele teve uma carta de missionário. Cada vez que ele vinha, ele trazia uma carta de missionário. Eu tenho uma carta diversas. Mas eu vou mostrar uma de 1920. Aí você vai tirar as conclusões e vai ver se, de fato. Vamos ver se vai conseguir aqui. Tá dando para enxergar. Tá ok, eu estou enxergando. Quer dizer, falhadinho, mas estou. Até em inglês, né?
Inglês. Tá, Liga por entendi. cima para tentar ver se eu conseguia ler essa carta. Já Então, que você fala pessoal, inglês, eu depois ele. conseguiria ler. Depois, quem tiver a intenção de ler direito, olha só, depois vocês com calma, assistindo a live de novo, o que vocês podem fazer? Vocês podem dar um pause, tá? Vocês dão um pause no vídeo, façam assim, depois vocês deem um pause no vídeo, ampliem o vídeo aí, vocês conseguem enxergar. Mas deu para enxergar assim. Entendeu? Bom, o teor da carta, ela diz assim: a quem possa interessar, certificamos que o senhor Luiz Francisco é membro, é ancião e é missionário da Assembleia Cristã e que tem agido de acordo com nós, anciãos. Bem-vindo no Brasil em missão, como deverá voltar a outras missões do Brasil. E essa carta é de 1920, em nome da Assembleia Cristã. E agora, como é que era a congregação cristã, se ele está com uma carta dizendo que ele era membro e missionário da Assembleia. Aí já é uma inverdade que, por muitos anos, eles não aceitavam essa história. Logo lá no começo, que eu fiz o primeiro livro, então eles diziam que não, que era invenção. Daí, quando apareceu a carta de missionário, que eu, Você aí está até falando na outras pessoas... CCB. Você está falando na CCB. Ela tinha essa visão. Isso. Então, Ela daí, tinha ou quando eu tem consegui ainda? essa carta... Aí quando eu consegui essa carta, outra pessoa pegou até colocou no livro dele. Eu mostrei para ele, não dei autorização para ele colocar no livro dele. Ele falou: ele, como se eu tivesse autorizado ele colocar. É um documento inédito que eu consegui. Eu tive que pagar um preço para ter essa carta. Não foi de qualquer maneira que chegou na minha mão. E simplesmente eu mostrei para ele foi lá e pá no livro dele, como se ele tivesse. E sabe? Eu achei uma tremenda de uma falta, uma falta de respeito, uma tremenda sacanagem. Mas tudo bem. E é verdade. Importante que a história agora, Pode falar. importante que a história vai ser contada, queiram contada da maneira correta, como deveria ser contada, né? Não precisa ficar mistificando as coisas. Então, E a instituição hoje ainda enxerga você, o seu livro, todo o seu trabalho como algo que não condiz com a realidade dela? Ela ainda tem essa visão? não, hoje o meu maior público é cooperador e ancião. Eu É toda mesmo? semana eu vendo um livro para ancião ou cooperador. Meu Isso é livro é muito interessante. bem aceito pelo Unicef. É Então, interessante. Não, se você isso é muito quiser, bom, pode né? trocar mensagem ali. Eu tenho diversas mensagens aí que eu troco figurinha com diversos ancião aí. Se Inclusive, eles quiserem, se se eles você olhar atrás aceitarem. de mim ali, tem um. Se você olhar atrás de mim lá, ó. Tem um monte de Nário, Bíblia, é tudo dentro de ancião. Então, de ancião, cooperador e irmãos também comum, né? Então, eu volta e meia, estou recebendo um presente. Entendi. Ah, isso é muito bom, né? Isso mostra que as pessoas estão abertas. A instituição, a grande mãe ali, talvez não, mas as pessoas que estão lá, elas estão abertas a negociar, pelo menos, que há uma verdade, tem que haver uma reflexão. É um livro histórico, é como eu falei para você. Na verdade, assim, se eu tivesse a oportunidade de ter um livro que narrasse a minha vida, eu daria parabéns para a pessoa que fosse narrar. Você está entendendo? Então a CCB, ela deveria, no mínimo, agradecer você por isso. É como eu vejo, como a maioria das instituições vem. Interessante o seguinte, interessante que o Luiz Francisco era contra escrever sobre ele. Ele não queria de maneira alguma que escrevesse sobre ele. Contra a primeira biografia que foi feito dele, ele estava vivo e ficou muito bonito. E o irmão quis apresentar para ele. O irmão falou, ele falou para o irmão: não, eu não concordo, não aceito, porque eu sou um indigno homem. Bonito essa palavra que ele usa, que ele é um indigno, que várias pessoas querem ser santos, santificados, ser os bom bambam. E ele dizia que ele era uma pessoa indigna, que ele não fez nada, que quem fez foi Deus, então que ele não era capaz, então ele não tinha sobre ele, porque ele não tinha feito nada. Então ele falou até: se você escrever, você escreve, mas não coloca meu nome. E aí foi uma briga. Entanto, o irmão ficou tão desgostoso que ele Sim. foi e queimou a primeira biografia. O É, irmão eu Ricardo vejo uma Repúfugo. importância. Eu vejo uma importância muito grande nisso, de fazer uma biografia. O Luiz Francisco ele tem uma influência muito grande na criação da Assembleia Cristã barra CCB Ah, depois. Então, assim, é impossível não refazer uma referência, né? É impossível.
Aí o começa pela Argentina, o Ricardo Rebuffo. Ele, na época... Fala em Argentina, rapidinho, só para não te atrapalhar. É, o cristianismo, meu querido Silvio, que vai estar aqui comigo segunda-feira, ele perguntou se é verdade que o Franciscon foi preso lá na Argentina e extraditado como irmão do José Furquim, que em 99, 1999, não, que havia me contado em 99. Só para ele está registrado aí. Está registrado em carta, ele mesmo dá esse detalhe, eu tenho a carta onde ele dá esse detalhe que ele foi preso. Ele mesmo relata. O que acontece? Ele mandou, a partir da Argentina, o Ricardo Rebuffo, que ele foi diácono, e depois ele foi ancião. Então, o Ricardo Rebuffo, ele era uma pessoa muito inteligente, ele tinha um jornal, e ele, todo mês, ele lançava um jornal contando uma parte da história, alguma coisa. Então, ele começou a entrevistar anciões do Brasil, anciões da Itália, anciões dos Estados Unidos, e aí ele escrevia para o Franciscon não queria escrever. Aí, um diácono dos Estados Unidos, o De Gregório pegou o irmão Franciscon e falou: olha, o negócio é o seguinte, você deve contar a história. Amanhã, depois, a história vai ser deturpada, vai ser contada de qualquer maneira. Então, você Sim. tem por obrigação de contar a história. Exato. Concordo com você, concordo com quem falou Aí, isso então, para você. Por causa do De Gregório, Antônio De Gregório, ele consegue. Antônio De Gregório, eu tenho todo o acervo dele, é um acervo gigantesco, e ele escreveu para diversos pioneiros, e ele fez um apanhado, que daí se tornou esse livro aí dos 50 anos das Assembleias Cristãs lá nos Estados Unidos. Você tem Porém, aí, né, que você ele... me mostrou? Não entendi. O livro, né? Você tem aí, não é? Você me mostrou antes. Mas, não, mas você tem uma biblioteca aí, né? Tem. Aí, o De Gregório consegue, aí consegue o Franciscon ceder. Aí o Franciscon, então, ele escreve duas cartas para o Brasil, escreve centenas de cartas para a Argentina, porque alguém fala: ah, ele iniciou a igreja na Argentina, mas ele nunca mais voltou. Coerente, vamos ser da verdade. Ele foi expulso da Argentina, ele foi convidado a sumir da Argentina. Ele foi colocado num navio e xispe daqui não volta mais. Como é que ele voltaria na Argentina, sendo que lá foi cassado o passaporte dele? Lá ele não. Então nós temos que ser verdadeiro com a história. Se ele não foi mais para a Argentina, motivo teve. Não foi simplesmente ele não quis ir mais na Argentina. Só que detalhes que não contaram é que ele mandou o genro dele lá. Detalhe, se não contar que ele mandava dólares para a igreja. E ele mandava o ancião da comum dele lá prestar assistência na Argentina. E isso eu tenho documentado por ele, por cartas, por genro, pelas trocas de carta. Então, eu tenho aqui diversas cartas trocadas entre o. Então, é bem grosso aqui o material das cartas. São inúmeras cartas que ele relata que ele foi preso, que ele relata que ele foi deportado para o Brasil, entanto que a missão dele era única e exclusiva na Argentina, a convite da Lúcia Mena. Aí, por esse acidente, desse percurso que teve lá, que ele foi preso, e depois ele ainda teimou de ficar, aí ele foi deportado. Aí não teve conversa mesmo, ele foi expulso de lá e não pôde mais voltar. E um detalhe, o motivo da prisão dele foi porque ele orou por duas irmãs lá e as duas obtiveram a cura. Uma, e aí até sei o nome delas, e ele orou com posição de mão sobre elas, e uma delas era paralítica e ela caminhou. Então aquilo ficou que ele era um charlatão, que ele estava pregando o charlatão. Que era um charlatão, ficou que ele era um falso curandeiro. Então foi isso que pesou no Tá, então processo dele lá para ele ser ele vai preso. para a Argentina, Deus faz algum milagre com ele e ele sai de lá expulso porque Deus fez algum milagre com ele. Essa é a base. Então, mas quem conta isso? Ele conta. O Gunnar Wing da Assembleia de Deus conta esse detalhe. Você acredita nisso? Ele e o Gunnar Wing eram amigos, desde Chicago.
E eles tiveram um encontro em 1921 e depois em 1900 eles tiveram outro encontro. Em tanto que o Gunnar Wiegler chegou a pregar na igreja dos italianos na época, que era conhecida aqui no Brasil, ela teve diversos nomes. Reunidos em nome do Senhor Jesus, Igreja da Glória, Povo de Deus, Radunanza, Adunanza Cristiana. Chegou a pregar, vamos dizer que, entre aspas, CCB, porque não era CCB ainda, CCB ela se torna em 28. A Ana Meg até interessante coloca isso que o próprio aí. Gunnar... A Ana Meg até coloca, né, que a CCB diz que era 1910, aí o senhor determinou que partisse da Argentina para São Paulo. Não foi assim, né? Não foi dessa maneira. Ele foi chutado de lá mesmo, não foi por determinação. Eu acredito que foi por obra divina, acredito. Posso dizer que acredito. Mas Deus revelou para ele vir no Brasil, não. Ele veio por um acidente de percurso. Ele vem de navio até Santos, de Santos ele sobe daí de trem até a Estação da Luz. Aí, engraçado que ele chega na Estação da Luz, ele faz uma oração, um ar livre, contra, e ele ora em pé lá na Estação da Luz. A primeira oração que ele faz no Brasil foi no Jardim da Estação da Luz. Entendi. E quando é que muda, né? Quando é que ele vem como Assembleia Cristã? Quando é que isso tudo se torna forma congregação? Teve a influência dele? Não teve a aprovação dele? Conta um pouquinho dessa migração, essa abertura. Então, CCB, ele... Assembleia Cristã e Luiz Francisco ali no meio, ó, ele brigando. Vem para cá, vem para cá, junta, separa. O que ele faz? Então, tem várias coisas bem interessantes. A começar pela conversão dele, que foi... Ele fala quando da conversão dele, que ele fala que... Ele aceita Cristo como o salvador dele, né? E foi na presbiteriana italiana que ele ajudou a fundar depois, na época. Não era quando ele ouve a pregação do evangelho pelo irmão Nardi, não era... Ele não aceitou uma igreja, de fato, ele é... E teve um novo nascimento, acho bonito, que ele obteve um novo nascimento ali, ele não está falando de batismo. Ele fala que ele obteve um novo nascimento, né? Então, para a congregação, o novo nascimento é o batismo. E para o Francisco, o novo nascimento. Essa é uma coisa bem, bem interessante. E então, ele é um dos membros fundadores da presbiteriana. Preciso voltar um pouquinho atrás até nós poder chegar lá. Ele é um dos membros fundadores da presbiteriana. Lá já existia a presbiteriana italiana, a presbiteriana tradicional, que ela era muito antiga em Chicago, não tem nada a ver com a presbiteriana tradicional. Ele fez parte da presbiteriana italiana. Interessante que a cúpula dessa presbiteriana italiana era pela maçonaria. Uma coisa bastante peculiar e interessante, que quem deu o prédio, quem financiou a fundação dessa presbiteriana italiana foi a maçonaria. Em si, um membro maçom do grau 33, né, que o pastor pastoreia eles e que deu o prédio para eles. Uma coisa que também foi contada na história e está bem documentado, tem N livros que vai falar nesse assunto aí, se forem buscar. Franciscon, aí tem uns burburinhos aí que não se tem prova, não se tem nada que dê para dizer, olha, ele foi. Não se tem, não tem como falar isso. Porém, que a igreja que ele fez parte, que ela foi financiada pela maçonaria, isso é fato. Isso aí está documentado, tem diversos livros que falam, né? Um missionário que... O Teófilo Gai, então, era membro do grau 33 da maçonaria, e foi ele que trouxe o pastor Felipe para pastorear eles lá, e deu o prédio para eles se congregarem, então. Isso aí é... Bom, o Franciscon lá, ele tem anos para frente ali uma experiência... que ele cita que Deus falou com ele sobre o batismo por imersão. O batismo por imersão, eu estava falando uma outra, ele não era novidade, ele já era feito pela Igreja Batista, ele era feito por diversos povos lá, até do século IV, igrejas ali de 1100 a 1200, esse ato do batismo por imersão. Então, ele acabou batizando. Quem batizou ele, na verdade, foi um diácono,
E o detalhe, esse diácono não era casado, morreu solteiro, né? O irmão Beretta era padre, e ali ele se converte na metodista, e já era uma pessoa mais avançada de idade, ele era mais velho que o irmão Franscon, e nunca quis se casar. Ele morreu solteiro, morreu como diácono, então quem batizou o Franscon foi um diácono. Isso aí, hoje lá eles não aceitam outro batismo se não for de ancião, tem que ser do ancião. Mas o próprio Franscon, quem batizou ele, foi um diácono. Bem interessante. E esse diácono, ele foi batizado na Igreja dos Irmãos, que ela é conhecida em alguns países por Assembleia dos Irmãos, Casa do Anseio, no Rio de Janeiro. Não sei se você já ouviu falar. Qual o nome? Repete. Casa do Oração. No Brasil, ela é conhecida por Casa do Oração. Sim, eu conheci. Eu quando eu era da CCB, e ela ainda era CCB, eu congreguei lá. Eu conheço, esqueci o nome dele. Mas, inclusive, eu estava brincando esses dias com alguém, falei assim, eu vou lá e eu vou fazer uma podcast com ele ao vivo. Porque ele me conhece. Mas não, né? Tem uma casa de oração ali que ela saiu da CCB, então não tem nada a ver com essa. Uma outra igreja que ela tem no Brasil. Apaga. No Brasil aí há mais de 140 anos ela tem no Brasil já. Interessante que ele usa um véu, um salto com ósculo, senta separado. Então, não foi uma revelação que o Franscon teve. Foi contato com irmãos que já tinha essa doutrina. Foi revelado para ele. Foi uma coisa que ele copiou de uma igreja que já existia. Isso aí é bem interessante também. Bom, vamos pular o assunto aí. Vamos um pouquinho para frente. Quando ele batiza, ele se desliga da presbiteriana. Aí, a igreja, nos seus primeiros anos, obrigado, não tinha nome. Obrigado, Ana. Pode falar. Nos seus primeiros anos, a igreja não teve nome. Ela foi conhecida por missão. E depois, Igreja dos Toscanos. Ela tem um envolvimento com o movimento pentecostal. E aí ela se torna, então, a Assembleia Cristã no ano de 1907. Aí, nos seus primeiros anos, em 1904, voltando um pouquinho antes dela se tornar, eles não gostavam desse termo, mas antes dela se tornar pentecostal, o Franciscon queria introduzir o domingo na igreja. Ele queria que os irmãos observassem o domingo como os adventistas guardam aí o sábado. Ele queria impor para os irmãos guardar o domingo. Aceitaram? Ele acabou dividindo a igreja, saiu um grupo para lá, um grupo para cá, por causa do domingo. Ele queria impor. Depois ele viu que ele estava errado, os irmãos corrigiram ele, tem toda essa história aí, com os detalhes. Depois ele volta atrás, ele corrige, ele vê que ele está errado. E quando ele se torna, então, ele se envolve com... Mas sabe por que ele tentou impor isso? Foi o quê? Foi revelação? Ele achou que foi revelação, alguma coisa assim? Eu acredito que foi quando ele foi para a Itália visitar os parentes lá e... E lá é muito católico e tal. Então, eu não sei por que cargas d'água ele vem com esse pensamento da Itália. Ele foi depois de uma viagem que ele volta da Itália. Até eu tenho um passaporte nesse dia, dessa viagem dele de 1903. E tem lá... Eu consegui juntar quase todas as passagens e as cartas de demissão dele. Então, tem lá as entradas e saídas, tá bem... bem bacana lá o livro. E aí, assim, ele... O envolvimento com a Igreja Batista, que nessas alturas, essa Igreja Batista lá em Chicago, ela já era uma extensão, na verdade, da Igreja Batista, ela já era uma dissidente da Batista, denominada também de missão da fé apostólica. Anunciando que Cristo batizava com o Espírito Santo, e o Franscon, ele assiste um culto ao ar livre, numa praça, e lá o pastor pregava, Cristo batiza com o Espírito Santo. E ele parou lá para assistir aquele culto na praça. E aquilo ele sentiu. Aquela benção congregou com esse pessoal lá dessa igreja de missão. E chegou lá e ele mesmo relata que aquela obra ali, Deus mostrou para ele que aquele movimento, que aquilo lá era a obra de Deus. Então, ele acaba fazendo parte daquele grupo ali. E aí, nessa daquele grupo lá do domingo, estavam separados ainda. Como teve essa nova onda aí de falar em línguas estranhas, ele foi lá e anunciou para aquele grupo lá que ele estava brigado lá, se reconciliou com eles e convidou esse grupo para vir também assistir. Então, quando o grupo chega lá,
o grupo acaba gostando também e acaba levando para a igreja deles. Quando chega lá, alguns acreditaram, outros não acreditaram, virou uma confusão só. Aí o Franciscão explica o que estava acontecendo ali, e isso se deu no dia 15 de setembro de 1907, e ali é o marco, então, é o dia da fundação da Assembleia Cristã. Aí a igreja inteira foi avivada, a igreja inteira começou a falar em línguas estranhas, e é o dia da fundação da Assembleia Cristã, 15 de setembro de 1907. Ali são diversos missionários, Franciscão é um dos missionários e um dos fundadores, são quatro fundadores, mas missionário tem diversos. Eu tenho carta ali, em nome da Assembleia Cristã, para outros, Pietro Tolini, Pietro Mecone, Giuseppe Beretta, o Jaco Lombardi. Então, eles começaram a viajar para diversos lugares dos Estados Unidos e para a Itália, que era o foco deles, eram os italianos. Então, eles iam, lógico, onde tinha os italianos, né? Entendi. E você falou um ponto interessante. Não entendi, saiu picotado. Você quer saber como é que foi a fundação, a congregação, né? Aí. Olha, eu quero saber muita coisa, mas vamos lá. É muita coisa. O que acontece? A Assembleia Cristã, a cada tempo, ela, semanal, eles traziam, mudavam muito a Bíblia. Avesso que a congregação ensina, para não estudar a Bíblia. A Assembleia Cristã, ela estudava. A cada semana, eles traziam um tema. E chegou num tema sobre casamento. Aceitava, se acontecesse algum deslize no casamento, se o casal separava ou se continuava casado. A Assembleia Cristã, ela prezava por manter a manutenção do casamento, salvar a família, tentar dar uma segunda chance e manter a família, não separar a família. E nessa época, o Franciscão passou a defender o divórcio, que se uma pessoa errou, então que deveria, então, cada um ir para o seu lado. Aí começou uma briga. Ele se mostrava até bastante progressista na questão de pensamento, né? Ele não era uma pessoa tão fechada. Tinha hora que ele tinha umas nuances, né? Ó, a gente tem que considerar o domingo aqui como o dia do Senhor. Mas tinha hora que ele tinha essa boa condução de achar que poderia, de repente, o divórcio ser algo interessante, caso ele não, provavelmente era defensor das mulheres. O cara que pensa isso é defensor de mulher, com certeza, tá entendendo? Bom, aí o que acontece? A briga se estendeu por semanas e não resolveram, eles acharam por bem de deixar quieto. Falaram, olha, nós não vamos chegar a conclusão alguma, então vamos parar com esse assunto por aqui. E se dá por encerrado, você crê de um jeito, nós cremos de outro e não vamos tocar nesse assunto mais. Vamos debater outro tema. Aí nesse debater outro tema foi aonde... Vou frisar bem, a divisão foi na cidade de Chicago, em apenas uma igreja. Claro, começou ali, depois ela se estendeu para outros lados, mas o problema, o câncer, foi na igreja de Chicago, não foi? Era uma coisa que a Assembleia Cristã ensinava, que a Assembleia Cristã estava... Foi um erro, lógico. Eu até brinquei, eu não sei se você chegou a assistir a outra live inteira, mas eu brinquei lá, que... Nos é ensinado que nós não podemos comer a carne se for. E de fato, na Assembleia de Jerusalém foi tratado sobre isso. E só que o seguinte, você já viu alguém tirar o peixe do lago lá e na hora já ferir o peixe, já matar, tirar a cabeça dele e matar o peixe, ele morre sufocado. Então, automaticamente, nós estamos pecando de comer o peixe sufocado. E a briga lá foi isso, porque um irmão... Que, posso te contar uma coisa curiosa? Posso te contar uma coisa curiosa? Eu acho que a CCB ela não tem nem noção do que é carne sufocada mesmo. Porque assim, você está colocando uma definição que é muito interessante, mas assim, eu ouvi a vida inteira na CCB, vou te contar uma coisa, que carne sufocada era quando o animal era atropelado. Eu olhava assim e falava assim, peraí, uma coisa errada. Sem brincadeira. Eu ouvia isso diversas vezes, não era de uma pessoa, não. Não era isolado, não. Era uma retórica que era sustentada. Carne sufocada é aquela carne que, quando você não tira o animal do abatedouro, ela morre de uma outra forma
que não seja da forma natural, natural não, que abatedouro não é natural, mas da forma que seja industrializada. Vamos botar assim, o animal, a vaca passou lá no meio da rua, o carro bateu nela, pô, ela atropelou, ela não pode ser alimentada, não pode alimentar porque ela passa a ser uma carne sufocada. Foi essa a definição, cara, que eu aprendi na CCB. Não, então, não na questão do sufoco mesmo, como eu estou, mas nessa definição. Então, nessa questão que eles falam que não pode comer, o peixe, eles não poderiam se alimentar do peixe, a não ser que eles pegassem, lascassem a faca no peixinho. Né? Caso contrário, normalmente você vai comprar o peixe lá no mercado, ele morre sufocado. Ele já, né? Ninguém tira o peixe, já mata ele, já, né? Ninguém faz isso. Então, essa é uma das questões. Então, lá, a confusão foi essa. Um dos irmãos lá queria comer o chouriço. E aí, levaram em reunião que o irmão queria comer o chouriço, que era feito de sangue. Você podia ou não podia comer? O ancião falou, se você está com vontade de comer, coma, mata. O Franciscon se escandalizou com isso. Não, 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 não. Isso é pecado, isso é errado, está errado. E não, não pode. Aí um dos anciãos quis tentar consertar, entra um segundo ancião na questão aí. Era a briga entre dois anciãos, entre o Franciscon e o Mecone. O Petrelli, para consertar a confusão e causa mais confusão ainda. O Petrelli falou, olha, nós temos tantas coisas para nós resolver, tantas coisas para nós debater, para que nós vamos debater um assunto irrelevante como é tratado na Assembleia de Jerusalém, porque que nós vamos mexer, isso não é mais válido para nossas épocas de hoje. Se alguém quer comer, que coma. Isso aí não tem importância para nós. E aí o Francisco entendeu que o Petrelli estava defendendo de comer o sangue. E houve uma briga muito grande. Um dos dias, a igreja já tinha mais de 500 membros em Chicago. O Francisco, ele entra num culto e ele fala para a igreja lá, o Mecone, ele queria ser o presidente da igreja, e de fato que era o presidente, porque enquanto os outros anciãos todos saíam em viagem e missão, o Mecone nunca saía de Chicago, então ele que assinava as cartas de missionário. Então se pega a carta do Francisco ali, está assinado pelo Mecone. De fato, ele era o presidente. E só que o Francisco era avesso de ter um presidente, ter um líder, né? Ele era contra. Ele achava que cada igreja tinha que ser local, e ter autonomia junto para a Irmandade. Então, inclusive, ele foi contra a centralização do Brás, né? Todo mundo fala isso, é verdade? Entanto que o Brás só foi centralizado, de fato, na década de 70. Até 70 ela não era centralizada. Ela só é centralizada na década de 70. Eles esperaram ele morrer para daí centralizar. Antes disso, não chegaram a centralizar. Então, o que acontece? Ele, num dia, ele chega no culto, ele fala, olha, um quer ser o dono da igreja, quer ser o presidente, e o outro virou agora um morcego, permitindo morcego. A Irmandade comer sangue. Então, vi mais, então, fazer parte dessa igreja. Mas, se referindo à igreja de Chicago, não à Assembleia Cristã. Aí entra uma pessoa da Assembleia Cristã, fez um papel sujo, ele foi desonesto, ele chega para o irmão Francisco, ele viu eles. Ele fala para o irmão Francisco. Seguinte. Crie uma nova igreja, crie uma personalidade jurídica, e aí com essa personalidade jurídica, você vai representar o direito que você tem do prédio. Vamos dividir os bens, vamos dividir o prédio, mas para isso você tem que criar uma personalidade jurídica. E ele, inocente, caiu no conto do vigário, fundou a Igreja Congregação Cristã, que essa não tem nada a ver com a CCB, ela criou a Igreja Congregação Cristã, foi onde ele morreu, onde existe até hoje essa igreja lá em Chicago, e sem vínculo nenhuma dela? Congregação. Só tem uma dela? Só tem uma. Só uma. É que nós vamos chegar lá nesse assunto aí, para você entender um pouco melhor. Bom, o que acontece? Ele cria, em 1926, ele funda a Congregação Cristã de Chicago em 1926. Aí eu volto a tocar no assunto, como é que poderia ser 1910 no Brasil, se ele cria a personagem jurídica e de fabricação cristã que ele fundou, que ele foi o presidente, que ele assinou o estatuto, é a de Chicago. Então,
Quer dizer, não está batendo as datas, uma que ele fundou, né? De fato. Uhum. Né? Então, é essa. Bom, nisso, a Assembleia Cristã passa uma rasteira nele, a Assembleia Cristã de Chicago passa uma rasteira nele. O Ricardo Ferreira entrou com um comentário que é interessante, dentro do que você está falando. Então, a CCB ela surgiu de uma briga, e não de uma comunhão. Foi uma briga. Foi uma discórdia. Eles são briguentos, viu? E uma discórdia... Depois fica falando que nós que somos briguentos. Você veja bem uma coisa. Você veja bem, é uma discórdia que até hoje não tem fim. Certo. Até hoje não tem fim. É brigas e mais briga, e saindo igreja, e saindo igreja. Só que a mãe deles lá, né? Ele sai da mãe... Mas eles têm que ser igual a mãe, os prédios têm que ser igual, a cor tem que ser igual, você já percebeu isso? O inário tem que ser o mesmo. Só que se vocês forem olhar, o inário da Igreja Francisco não tem nada a ver com o inário da CCB. Mas eles querem passar tudo da CCB porque eles acham que Francisco fez tudo aquilo, não tem nada a ver. Esse inário que a CCB tem, ela tem alguns hinos primitivos ali, mas o inário em si não tem nada a ver com aquele inário daquela época dele. Bom, O Alberto de Sico, ele vai e vende a igreja para a própria esposa. E passou a rasteira no Franciscon, o secretário da igreja. Ainda nessa congregação cristã, né? Ainda na primeira. Na Assembleia Cristã. Ah, desculpa. O que acontece? Eles dividiram a igreja, mas ficaram, entre aspas, amigável. Eles ocupavam o mesmo prédio. Por exemplo, no sábado era o culto da Assembleia Cristã. No domingo, era o culto da Assembleia da Congregação Cristã. Era alternado um dia da Assembleia Cristã, outro dia da Congregação Cristã, no mesmo prédio. E isso, eles ficaram por um bom tempo. Até que o Mecone fez uma sujeira. Ele, um dia lá, que ele estava muito bravo, para desligar a iluminação da igreja e pediu para desligar o ar, o aquecimento da igreja. E lá estava nevando, estava muito frio. Ele fez os irmãos quase que congelarem durante o culto. Então, o Mecone, ele foi muito sujo nessa parte aí. Francisco, só que eu vejo assim que o erro foi de ambas as partes. Era uma coisa que eles podiam ter sentado, ser reconciliado. Não era motivo para dividir a igreja por causa de um chouriço. Que era uma coisa que não era uma doutrina que a igreja estava praticando. Esses gatilhos são só motivadores. Na verdade, sempre tem alguma coisa por trás, né, Itamar? A gente sabe que ser humano, eu brigo com você por causa de um pedaço de pão, mas, na verdade, não é por causa de pedaço de pão. É por causa de que você me falou ontem. É sempre assim. Sempre tem um motivo muito óbvio por trás. Bom. Isso aí foram só os gatilhos, com certeza. Então, nessas alturas, a cristã ela já estava na Argentina, ela já estava na Itália, ela já estava em várias... Estado nos Estados Unidos, ela já era grande. Mas o problema que está acontecendo, esse problema, ele está acontecendo em Chicago. Não é um problema da Igreja Cristã. É um problema da Igreja de Chicago. É um problema entre dois anciãos, entre Francisco e o Mecone. Aí entra De Gaiato na história, aí o Petrelli entra para tentar solucionar, e aí que ele acaba ferrando tudo, estragando. Mas o Petrelli, na verdade, ele foi, vamos dizer, usado para explodir a bomba ali, na verdade. Só que já fazia tempo que eles estavam brigando ali entre Francisco e o Mecone. Francisco era mais amoroso. O Mecone era uma pessoa que ele era mais entendido, mais conhecido. Ele tinha uma posição melhor. Então, a igreja meio que estava dividida ali entre os dois irmãos. Já estava meio que dividida. E aí, com essa questão do chouriço, estourou a bomba lá e foram... E fazendo culto em dias alternados. Até que chegou um fato que o Mecone quis chutar o Francisco de lá. Não, você não faz mais culto aqui. Agora você quer seguir uma outra linha? Você vai achar outra igreja. Também seduziu ele para afundar essa nova personalidade jurídica. O que acontece? Francisco vai para a justiça. Mas sempre eles ensinaram que não era para se envolver com justiça, não era para ir nos tribunais, mas eles foram. Então, eu percebo, o processo levou 10 anos. Eu percebo dentro da tua história, Itamar, que só tem nome italiano. É por isso que muitas pessoas falam de quanto essa massiva presença italiana ela tem influência. Né? Às vezes eu até brinco que o Ricardo Adler sempre diz que é uma igreja de italianos,
que foi encaixada no Brasil. E, assim, é incrível a quantidade de nomes italianos que você fala. O projeto era para italianos. Porque eles falavam italiano, e, inclusive, na Argentina foi na colônia italiana, no Brasil, nos Estados Unidos foi na colônia italiana, era uma igreja de italianos. Entanto que, nas suas primeiras décadas aqui no Brasil, se você não aprendesse italiano, você ia perder tempo na igreja, porque o culto era em italiano, a pregação era em italiano. Ela só passa a ser culto e Vargas chega e cria uma lei e proíbe de ter culto em outra língua. Porque isso era feito não só na congregação, era feito também na igreja ali dos alemãos, do Luterana, ela tinha sua liturgia em alemão. Aí quando o Getúlio Vargas ele cria uma lei, e o japonês também fazia na língua nipônica, então não foi uma perseguição só para a congregação, foi uma lei que nenhuma igreja podia fazer culto em outra língua, tinha que fazer, você está no Brasil, é culto brasileiro. E aí, então, ela começa a abrir para as outras etnias no Brasil. Mas você não vai saber até quando seria uma igreja italiana no Brasil. Né? É igual hoje. Você vai nos Estados Unidos, tem a congregação que está nos Estados Unidos, o povo acha que é a igreja da França com lá. Não. A igreja que tem lá é a igreja de brasileiros, que o culto lá, a maior parte, é em português. Sim, eu já falei sobre isso no canal. Então, os americanos, a carne que não deve mais fazer em português e cortar. Então, lá que tem culto espanhol, em português e em inglês. Mas a maior parte é curto em português, porque quase não se tem americano convertido. Bom. Fale. No passado era igreja, você vê interessante, que no passado era igreja de italianos, hoje é igreja de brasileiros. Então hoje Sim. O Brasil quer se estender para onde? Hoje você não apresenta um porteiro se não passar pelo Vaticano Brás. Então, se não passar pelo Brás, você não tem autonomia de pôr um porteiro em outro país. Então, olha só. Você é ancião lá em Portugal, mas você não vale nada. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui, que eu já sei a resposta, que você já falou em offline, mas eu queria que o povo soubesse. Vamos lá. As pessoas da CCB, elas se orgulham tanto de ter o Luiz Francisco como patriarca ali. Tá? E você já explicou, né? Muita coisa aí. E eles batem muito no peito sobre a questão do pecado e morte, né? E eu acabei descobrindo que o Luiz Francisco não era casado no civil. Aos olhos dele, é um pecador. Não é isso? Porque ele... Sim, ele não era um pecador, mas aos olhos da CCB, sim. E aí? Como é que fica essa situação? Então, o casamento que ela reconhece é o casamento no civil, de acordo com a lei do país. Só que se nós for lá no próprio Brasil, antes de 1800, não se tem casamento no civil. É um casamento religioso. Se você não é religioso, você não era casado, não tinha. Então, eram as religiões, eram as igrejas que faziam o casamento. E até hoje, o casamento religioso é válido, porque se você faz lá a averbação, você vai lá no cartório, você averba, ele é válido. Para eles, não é válido. Ele não tem... Ele casou na presbiteriana, e tem até a ata do casamento lá. Quem casou ele foi o pastor Felipe. Então, é bem, bem interessante essa história, é bem peculiar, né? Ele não... aos olhos da CCB, ele não era casado. Ele é demasiado para eles, porque não reconhece o casamento civil, é religioso, né? Exatamente. Então, você tem aos olhos da CCB um pecador, que ele não é, lógico, eu digo, segundo a ótica da CCB, pecador que fundou a própria igreja. É muito controversa. Então, eu... bom, o que acontece? A igreja de Chicago, ela é dividida. Eu já te falei que eles congregam dias alternados. O Mecone pega no tranco lá e expulsa. O Francisco ele entra na justiça. Quando ele entra na justiça, se estende por 10 anos o processo. E até que o juiz fala que ele perde o nome, ele não tem direito de usar o nome da Assembleia Cristã, ele não tem direito de usar o nome o inário. Por quê? Porque o Alberto de Sico fez a sacanagem de falar para ele criar uma personalidade jurídica. O que, que o juiz entendeu? Ah, você criou uma outra igreja, por que, que você quer ter direito na Assembleia Cristã, sendo que você fundou a congregação cristã da Assembleia Cristã? Então você não tem direito algum. Então ele perdeu a causa. Contudo, o juiz... Essa congregação, aquela única que você falou no começo, né? Isso. Só para... Então aí o juiz fala, mas contudo...
Mas, contudo, eles devem vender aí, eu devo ter dado a metade do prédio. E demorou, mas ele recebeu. Aí ele acaba comprando um outro prédio com esse dinheiro. E com isso foi em 26. A Igreja do Brasil ficou favorável a ele, é lógico, porque ele era um missionário no Brasil, então os irmãos do Brasil compram as dores dele. E então acaba que o Brasil, só que o Brasil foi também desonesto em partes. Por quê? Porque a igreja dele é essa. No Brasil não ficou igreja, congregação cristã, ficou congregação cristã do Brasil. Então colocaram o adendo do Brasil, sendo que a igreja dele só era congregação cristã. Já para não ficar igual a igreja dele, então aqui ficou congregação cristã. Ele apoiou, ele incentivou, e o fundador, juridicamente, quem fundou de fato a instituição congregação cristã do Brasil, é o irmão Luiz Pedroso, que é o primeiro, ele é o primeiro presidente aqui no Brasil. Então, sim, o trabalho do Franciscon tornou congregação. Mas não que o Franciscon fundou nos moldes hoje que nós conhecemos a congregação de maneira alguma. Aquela congregação daquela época até 50, a CB atual agora, é totalmente diferente da realidade de Franciscon. E ele vinha nas reuniões do Brás? Alguém até fez essa pergunta. O Marcelo Valle perguntou que no histórico vinha, da CCB, ele vinha? Confere. Mas teve uma época que ele ficou afastado, não foi? Ele... Dizem que ele ficou 15 anos, é verdade? Como é que ficou essa história aí de ele estou de mal com a CCB, não quero mais, e aí? Nunca ficou. Então, nós temos que ser bem verdadeiros na história, né? Ele ficou muito doente, ele já estava... 48 foi a última vez que ele veio, ele morreu em 64, é um tempo muito longo, mas ele estava com mais de 80 anos, ele morreu com 98 anos. Então, nós temos que ser bem coerentes. Se ele não veio mais para cá, foi porque a situação da saúde dele, por ele estar sem a perda de esposa também. Então, nós temos que ser bem verdadeiros. Não podemos ficar dizendo, ele abandonou. Não. Ele se comunicou. Como ele se comunicava com as igrejas americanas, ele se comunicava com as igrejas da Argentina, da Itália e com a igreja aqui brasileira, só com a igreja brasileira. Bom, devido a essa... desse ocorrido lá em Chicago, em 1927, eles criaram uma convenção. Eles criaram a convenção e essa convenção, eles, visto que a Assembleia Cristã ficou com aquele plenário, eles criaram a Assembleia Cristã de Chicago. Aí a Assembleia Cristã de Siracusa, a Igreja Cristã de Niagara Falls e a Congregação Cristã de Chicago, em parceria, essas três juntas, lançaram um novo, e na verdade, com mais hinos. E aí lançaram os 12 pontos de doutrina. E aí, então, ficou definido assim que cada anciano adotaria não importava. Importava que eles usariam o mesmo hinário e seguiriam os 12 pontos de doutrina, que hoje ela foi modificado diversas vezes aqui no Brasil, não confere com os 12 originais lá da criação. E então ficou ligado à Assembleia Cristã de outros países, porém com a de Chicago não. Ele deixou, não convidou a Assembleia Cristã de Chicago para participar dessa convenção que ocorreu lá em Niagara Falls. Entanto que a congregação ela não teve presente nessa convenção, porém ela filiou. Eu mais cedo até mostrei o hinário lá, e onde dizia, né, que ela tinha impresso o hinário por concessão da convenção americana. Sim, eu vi, pode falar. Bom, então, em 28, quando a congregação cristã, a instituição, ela é fundada, o Franciscon, ele não está no Brasil. Ele não está. Ele vem em 1931. Aí, ele vem em 31. Rapidinho. E em 30... O Rogério... O Rogério Fajardo. Ele expôs os 12 pontos de doutrina. Desculpe, o Rogério Fajardo está perguntando aqui na Wikipédia, diz que o Franciscon morreu sendo ancião da Igreja de Chicago, não da CCB, nem da CCUS. Isso procede?
A CCUS nem existia. A CCUS foi fundada em 1980, então é impossível dele ser da CCUS. E ele morreu na igreja, porque ele sempre foi ancião. Depois então, a Wikipédia mantém uma informação errada, né? É impossível a Wikipédia estar correta, então, porque justamente não tem nem como ele ter alcançado esse tempo. Então, a própria aí, ela cita a fundação da Congregação Cristã dos Estados Unidos em 1980. Ela está lá, está verdadeira a informação lá. Na verdade, o Franciscão, como eu já mostrei a carta já hoje, na congregação, ele desempenha o ministério de missionário sobre as convenções, sobre as reuniões. Ele vinha, participava, mas não presidia. A lei brasileira, ela diz assim, que só pode presidir uma assembleia a pessoa que tem endereço fixo no Brasil, instituição. Então, como ele nunca foi presidente da instituição, ele jamais pôde presidir uma assembleia. Entendi. Então, ele vinha como convidado. Ele ficava lá, sentava lá na mesa, no púlpito, tal, mas ele não tinha voz ativa porque ele era um missionário. Deixa eu ver se eu acho uma foto aqui, porque o Cristiano, tá vendo, Silvio, como é que é difícil falar o seu nome? É Silvio Pinheiro, que vai estar comigo segunda-feira, a gente chama ele de Cristiano, por causa do nome do canal dele. Aquela foto que tem a CCB velha, com aquele senhor sentado na porta, correto? Não sei se foi com você, que a gente estava debatendo há pouco tempo atrás sobre a veracidade daquela foto sendo da CCB ou não. A maioria das pessoas conhece essa foto. Vamos lá. Então vamos à história. Coisa. Aquele território ali é uma fazenda que pertence àquele senhorzinho que está sentado ali. É uma fazenda. Ali, se você olhar aquela foto foi escrita à mão. Não é placa. É escrita à mão. Se você pegar a foto do Brás de 31, você vai ver que está escrito lá no Brás em nome do Senhor Jesus. Você já viu essa foto do Brás lá antigo? Da Rua Uruguaiana? Não lembro. Ela não Eu tem não lembro. Talvez tenha visto. Ela tem uma placa. Então, ela tem uma placa lá escrito em nome da igreja no prédio. Isso era tipicamente usado em Chicago pela Assembleia Cristã. A Assembleia Cristã ela só coloca a placa da Assembleia Cristã em 1914. Antes disso, ela só colocava uma placa em nome do Senhor Jesus em seus templos. Automaticamente que o Brasil adotou, ela só colocava em nome do Senhor Jesus nos seus prédios. Se você pegar as fotos antes de 1932... todas elas estão escritas em nome do Senhor Jesus. A primeira igreja por placa de congregação cristã do Brasil é a do Bom Retiro. Antes disso, nenhuma tinha placa. Outro detalhe, aquela foto lá tirada em Santo Antônio é uma foto de 1955. O prédio já estava desativado. E ali nunca pertenceu à congregação. De fato, ele foi cedido para fazer culto, mas era proprietário. E depois, muitos anos depois, um irmão foi lá e comprou, porque aquela fazenda ali foi sitiada, virou núcleo de casas. Muitos anos depois, um irmão do dinheiro foi lá e comprou o terreno que pertence à congregação. Mas agora, faz muitos anos depois. Eu lembro, Itamar, que alguém me viu essa foto que estava escrito Congregação Cristã no Brasil como a primeira igreja. Eu lembro que eu ampliei, assim, por curiosidade, eu ampliei a foto. E eu, esse irmão que me mandou, essa pessoa que me mandou, a gente ficou debatendo, assim, não em debate contrário, mas a gente ficou discutindo, assim, a veracidade. E eu lembro que quando eu ampliei, assim, você via as marcas lá no fundo, assim, ó, como se tivessem apagado a Assembleia Cristã. Eu achei aquilo super interessante. Eu falei assim, peraí, isso aqui é uma montagem. Na hora eu bati o olho e falei, isso é uma montagem. Entendeu? É por isso que muitas pessoas têm essa dúvida. A Neia, né, a Sidneia Costa, minha querida Sidneia, então, pode falar. Aqui, deixa eu mostrar aqui, eu já faço a pergunta da Neia, vamos lá. Essa aí mesmo, olha lá. Aqui, ali na parede do lado, é porque não dá para ver, mas essa foto aí, quando você pega ela e você... quando você amplia ela no computador... isso, mas quando você amplia ela no computador, é incrível como você percebe escrito lá no fundo... Assembleia Cristã, como se a pessoa tivesse apagado. Você vê que, que tem um trabalho, não sei se é essa foto aí, eu estou falando a que chegou até mim, parecia que era uma montagem. Você percebe no fundo que está escrito Assembleia Cristã apagado, como se alguém fosse lá no Photoshop. Não, eu trabalho com Photoshop.
Isso aí, para mim, é a coisa mais fácil para fazer. Eu tenho uma foto original, que aqui eu não vou mexer no arquivo agora. Mas eu tenho uma foto original. Original, você vê que ela não tem uma foto, até um desenho lá, uma reprodução de fato de 1910. Então, foi forjado. Agora, como é que vai ser com congregação? Então, foi forjado, né? Foi forjado, né? Você vê claramente que é um fake. Aquela foto que roda por aí nos grupos do WhatsApp, da CCB, Facebook, aquilo é fake. Ela é um fake. Você vê claramente. É interessante que quem é o pai da mentira? Quem? Se você segue a verdade, você está na luz, você tem que ser filho da luz e pregar a verdade. O que que a Bíblia nos fala? Quem é o pai da mentira? Você já leu na Bíblia? É Satanás, né? O diabo. Olha só. É o diabo, então. A... Agora, tentando essa mentira até quando? Nós não, né? Certas pessoas vão sustentar essa mentira até quando? Já apareceu a carta de missionário dele, já apareceu os inários antigos, já apareceu tudo provando que não era. É, mas o grupo continuou. Tudo bem, o grupo continuou, só que a liturgia é outra, os ensinamentos são outro, não é a mesma igreja. Se você for congregar na Argentina, e você vier congregar lá, você vai congregar na Assembleia Cristã lá, e você vir congregar na congregação, porque você é outra igreja. Não tem nada. É totalmente diferente uma coisa da outra. Então, não é a mesma coisa. Dizer que é a mesma coisa, não é. E Então, teve um lance polêmico do véu também, né? Que até a Neia, que eu ia fazer a pergunta dela, ela diz assim: irmão Itamar, pode me tirar uma dúvida? Quando eu ainda era da CCB, ela, né? Eu vi alguns anciãs dizerem que o irmão Franciscon teve uma visão sobre o uso do véu. E eu acho que eu ouvi você na live com. Eu não sei se você já falou aqui, porque você já falou tanta coisa hoje, que eu não sei se eu ouvi lá com o Jean, no final da live, que você falou até do uso de chapéu. Você poderia reexplicar isso, meu querido? a questão que a igreja, tanto a Assembleia Cristã como a Congregação Cristã de Chicago, ela após a guerra, ela se introduziu à sociedade americana e com as irmãs lá nas suas igrejas, todas, a maioria das igrejas lá, elas adotaram o uso do chapéu. E a igreja Chapéu, italiana entrou nessa vibe aí de usar o chapéu. chapéu. E tanto que na Bíblia em inglês, abre sobre a sua cabeça uma cobertura. Bom, se diz que tem que ser uma cobertura, bora pôr o véu, bora pôr então o chapéu, pois é uma cobertura. A Bíblia em inglês, ela não está Bem, especificando sorte a que tem CCB, que ser o véu, né? sorte a CCB. Sorte a CCB ter alguém pelo menos pensado no véu, porque senão hoje ela seria chamada a Igreja do Chapéu, né? É. Então, o que acontece? Na igreja do Franciscon, ele vivo, ele é vivo, ele é no púlpito, as irmãs da igreja dele. Deixa eu Você vê botar aqui ele alto, lá no peraí. púlpito. Você vê ele lá no púlpito e as irmãs tudo de chapéu na igreja dele. Essa é a comum dele. Uma foto de 60, 1960. É como eu Ele disse não para você. estava preocupado se as irmãs. É como eu disse para você. Tem hora que o Franciscon, ele tinha uma cabeça que ele era bem moderno, né? Ele pensava alguns pontos, né? Como o divórcio. Tinha hora que ele tinha umas doideiras, né? Ele tinha umas loucuras assim que era meio inconsequente. Talvez por isso ele é um personagem tão icônico, tão polêmico, né? Então, se você for analisar a questão do véu, ele não é uma coisa para salvação. Ela faz Sim. a parte da liturgia, ela é um ensinamento apostólico, então não vai interferir se uma irmã usa ou não usa. Porque quando Paulo ele dá ensinamento que a mulher tem que se cobrir, é literalmente, ela tem que cobrir para não aparecer o cabelo. Agora, esses véus, tanto da Assembleia Cristã como da Congregação Cristã, sendo ali, quer dizer que a finalidade do véu está sendo nula. Visto que é para cobrir, para esconder o cabelo. Porque naquela época, em Corintos, convertia muitas mulheres da vida e elas tinham a cabeça raspada. Quer dizer, com um véu desse, a cabeça dessas mulheres não ia. Ia mostrar que elas eram careca, ia mostrar que elas eram mulheres da vida novas convertidas e não iam ter o respeito. Então, o véu era um sinal do respeito, normalmente usado por mulheres casadas. Mas não é uma coisa que interfere em salvação.
se uma irmã usa ou deixa de usar, não interfere em salvação. A Rosina, quando ela vem em 48, a Rosina, quando vem em 47, 48, ela vai congregar em diversas igrejas em São Paulo, e ela vai com seu chapéuzinho. Só que todas as vezes que ela entra na congregação, ela é barrada, e ela praticamente é humilhada, porque os irmãos obrigam ela a pôr o véu. Mas é uma coisa que não estava mais na cultura dela, já não usava mais. E tanto que o Franscon aceitou das irmãs na igreja dele usar o chapéu. Então, por sua vez, ela vem de chapéuzinho na igreja. Aí tem a irmã Silsa, que está no meu Facebook, é uma irmã já de idade. Ela, Domingo Delgado, ancião do Brás, fala para ela, para a esposa dele: irmã, é Eleonor, minha esposa, vai, pega um véu e põe na cabeça da irmã Rosina. Aí vão lá e colocam o véu na coitadinha da irmã lá. Isso é uma humilhação para mim, o que fizeram para a irmã. Então, sacanagem. Por quê? Porque eles não são membros da congregação. Eles estão ali como visitantes, tanto o Franciscon como ela, são visitantes. Eles não são da congregação. Eles estão ali, eles são irmãos, eles se reconhecem como irmãos em Cristo. O Franciscon está ali como um missionário, mas ele não é um membro. A cultura dele, a igreja dele lá, não tem nada a ver com a igreja brasileira. Sim. Então, tem uma foto ali da como dele, que não tem nada a ver com a congregação. Ele é membro de outra igreja. A igreja dele tem um estatuto assinado por ele, que a congregação nunca mostrou aqui o estatuto da igreja dele. E deixa eu te perguntar, o Francisco teve algum envolvimento com maçonaria? Olha, faz muitos anos que eu estou esprofunchando, procurando e estou indo atrás de documentos. Não se tem nada até o momento. O filho dele, que era encarregado de orquestra na igreja dele, esse sim, o Daniel Luiz Francisco, o filho dele... Ele sim. Agora, o Franciscon não. O Franciscon não se tem documento. Não estou dizendo que foi, não foi. Certo. A igreja que ele participou lá, a cúpula, a grande era, né? Então, será que as pessoas associam ele ao nome do filho dele? Por isso? Pode ser. Porque o filho dele é muito parecido com o nome, né? Daniel Luiz Franciscon. É, então pode justamente. Ser. Entendeu? Realmente é interessante. Então, no final, a gente tem uma igreja que é uma dissidência, Itamar. Sim, com certeza. Por quê? Você vai olhar liturgicamente, é outra liturgia, inário é outro inário. Quando eles foram fazer o inário 3, atenção, vocês estão mudando demais. Aí eles querem dizer, é que pessoas não estudavam. Não é, mas mudou a mensagem do hino e já não era mais o mesmo inário da igreja dele. A igreja dele se chama o inário lá, ó. Eu vou te mostrar aqui. Olha o inário da igreja dele até hoje lá. E novo livro de hinos e salmos espirituais. O inário 3 já está escrito lá. Hinos de louvor e súplica 3. Já era outro inário. Já não tinha nada a ver com o inário da igreja dele. O inário da igreja dele... Então até o inário 1, o inário 2 ainda tinha essa fusão. Correto? Do inário 3 da CCB já começa ela a se desprender. Do inário 3 ele já muda o título, já muda certo. Os hinos, já tira muitos hinos. E que nos primeiros inários ele consta que foi publicado pela Assembleia Cristã de Chicago, ou diz que o inário pertence à Convenção das Igrejas Cristãs Italianas não organizada dos Estados Unidos. E essa descrição foi arrancada dos hinos. Uma vez, deve-se manter o que está na partitura original. Simplesmente eles vão lá e passaram uma borracha e Deus revelou para nós esses hinos. Só que não foi bem dessa maneira, né? Entendi. E como a gente está falando, então a CCB, você já respondeu, né? Lógico. Então hoje nós temos uma cultura pregada na CCB de que as outras igrejas, Nova CCB, Congregação Cristã Renovada, são dissidências e ela mesma é uma dissidência. E assim, é interessante como as pessoas cultuam a CCB como uma igreja original, uma igreja que nasceu de um movimento próprio, e não de uma igreja que nasceu ali de uma dissolução, né? de uma briguinha, de alguma coisa que venha ter esse separação, desculpa. Entendeu? Isso é muito interessante. Então a gente já descobriu alguns pontos muito interessantes. Já descobriu que a CCB usava chapéu, com todo carinho e respeito, né? Se eles respeitar, porque aí é interessante. Já descobrimos que o Francisco não era casado. Fala.
Você sabe como é que era feita a coleta na CCB antigamente? O uso da salva, né? A salva é aquele quadrozão, né? Mas a congregação, ela pegava dois balaios, dois cestos, e os diáconos erguiam para cima aquele cesto, faziam uma pequena oração e saía para o meio da Irmandade. Enquanto se tocava hino, ele saía no meio da Irmandade. Nos seus primeiros anos era dessa forma. Você fala hoje, passando o assim, cesto assim no meio da Irmandade, assim? Você fala igual a gente via nos filmes? Sim, sim. Caramba, essa é nova, para mim é nova. Outras igrejas, eles chamam de Equador, que é salva, né? Que o nome é salva. Mas eles passavam o balaio, eles já passavam o balaio, já era uma cesta. A CCB já se projetava, ela já imaginava da fortuna que ela ia recolher com, então ela já projetou o cesto bem grande, ela sempre, coisa, nunca é aleatório. Quando eu digo que costa, nunca é aleatório... Ó. Outra coisa, aí eles oravam de costas para o púlpito, depois eles passaram mal, né? É um detalhe também, naquela época você orava de costas para o púlpito. Saudação, se usava a paz do Senhor ou somente a paz, na Comunhão Franciscana, por exemplo, é somente a paz. Então, o Franciscão, as pregações do Franciscão era expositiva, não era aquelas pregação que Deus vai te dar isso, Deus vai te dar aquilo, não, ele era voltado ao Evangelho. Então, ele teve essas oscilações, teve muitas coisas que deixou a desejar, mas depois ele acabou entendendo bem. E hoje é muito bacana, se você entra no site da igreja dele lá, você vê que é uma igreja bem voltada ao Evangelho. Se Luiz Francisco estivesse vivo hoje, o que ele mais abominaria na CCB? A centralização, o rebatismo, essa história que Deus revelou para colocar você no ministério, porque naquela época dele era eleição. Para você ser ancião, você tinha que ter qualidade, igreja tinha que te eleger. Então, certo. Hoje foi eleição para você colocar o teu periquito, papagaio, teu vizinho, teus queridinhos. E naquela época não, naquela época existia uma seriedade, a pessoa tinha que ter peso, honestidade, religia, e a Irmandade também podia te caçar. Se você pisasse na bola, a Irmandade podia fazer uma assembleia lá e caçar o teu ministério. Então a Irmandade te elegia, como a Irmandade também podia te derrubar. Talvez foi isso que eles tiraram esse poder da mão da... Entendi. É muito diferente. A gente está falando de uma igreja muito... A gente está falando de uma idealização muito diferente. A CCB já se distanciou muito. Acho que até do propósito dela ali, após essa divisão ali, da origem dela ali, ela já está muito diferente, lógico. Isso a gente já sabe. Não, na origem, quando ela divide... É interessante que quando ela divide ali na origem, grupo, o maior grupo que ela tinha ali, ela passou para a Assembleia de Deus. Então, e o menor grupo fundou a congregação, porque uma parte do grupo não aceitou essa nova idealização que estava vindo. Então, o ancião mais velho, você vê, o ancião ordenado por Frascon, o segundo, que era o Ernesto Yanani, que foi ordenado em 1910, ele, com um grupo, ele sai fora. Sai fora e ajuda a fundar a Assembleia de Deus em São Paulo. Entendi. Isso, quase ninguém sabe. Que o segundo ancião ordenado no Brasil, ele sai fora. Lógico, ele teve muitas coisas erradas, como também chama a atenção dele, ele não aceita, ele prefere ir para a Assembleia de Deus. Agora, se nós for olhar a igreja da época do Francisco para a igreja atual, não tem nada a ver com a igreja do Francisco. Ela está muito distante. A começar com o culto de jovens. Vamos falar das mulheres. Né? Mulheres, época de Franciscon, época do início, época agora, o que há de tão diferente? Bom, na época dele, a esposa dele era secretária, ela se comunicava com todos os missionários, escrevia cartas, recebia cartas, ela atendia reunião de casais, a mulher tinha uma voz ativa lá. Ela tinha lá o culto das irmãs, ela atendia os cultos de jovens, quem presidia, que na época era chamada Escola dos Dominicais, eram as mulheres que atendia.
as mulheres tocavam na orquestra. Então acontece que parece que depois de 1960 entrou como é que podemos dizer, um machismo muito grande no meio deles, né? Mas isso só aconteceu após essa migração CCB, né? Até antes, até o período ali da que era Assembleia Cristã, não entrando no mérito da tua igreja, mas até o período da Assembleia Cristã. Na congregação teve as irmãs também, expressora. Teve, porque ó, na convenção de 36. Deixa eu aumentar aqui. Só um minuto. Pronto. Consegue ler? É, quem não conseguir ler, dá um pause, tá? Depois e volta aqui na tela e faz a leitura, tá bom? Então, na Convenção de 36, está escrito bem claro que as irmãs têm mais qualidades, que elas têm, são melhores para atender os cultos, que deve ficar para as irmãs atender os cultos de jovens. Então, elas são melhores para atender, elas têm mais qualidade, elas são melhores, é isso que está escrito, né? Foi isso que eu entendi você falar? Isso aí. Ó, isso é muito bom. Ó, é preciso. Vou pular essa parte ali que vão direto ao assunto lá. Sendo essas reuniões exclusivamente para menores, achamos que os encarregados por irmãs consagrada a este benefício e fim. Então, eles achavam que as irmãs tinham mais qualidade para isso. Entendi. E sabe que até 70, até os anos 70 ainda existia. Existia o quê? Ele pendurou por muitos anos. Só que é engraçado que se você pega no livreto atual, essa parte das irmãs, eles arrancaram fora. Agora, como é que eles pegam um documento original de 36, que está em ata, que livros impressos já, e eles pegam, fazem uma nova compilação e arrancam fora essas partes? Ou seja, é tendencioso, né? Eles fizeram de forma tendenciosa. Aí eles fizeram de forma tendenciosa, porque eles anularam a história. Ele pode até dizer, olha, não é mais assim, mas anular a história já parte para um outro ponto de vista. Eles não quiseram, de alguma forma... Por isso que é importante, meus queridos, vocês que estão aqui comigo, por isso que é importante, eu não estou fazendo propaganda, não, estou sendo muito real com vocês. O Itamar Coutinho, ele desenvolve um trabalho muito legal. As pessoas aqui, alguma pessoa perguntou aqui, ah, mas cadê as referências? Compra o livro dele que você vai saber a referência. Não dá para falar tudo aqui. Tá entendendo? Ele tem as referências dele, ele fez uma história, ele fez uma busca muito grande, ele pode falar isso se ele quiser mais, mas é por isso que é importante o trabalho do Itamar Coutinho, que ele mostra para vocês, tá entendendo? Lá no final, pode mostrar todas as referências. Pode mostrar. Mostra de novo, Itamar, faz um favor. Entendeu? Porque alguém chegou a comentar isso aqui no comentário e eu falei, ah, não vou falar não, mas agora eu falo. Ó, tá vendo? Todas as referências ele tem no livro dele, onde ele buscou, a bibliografia dele, enfim. Tá tudo aí. Tudo documentado. Então, eu tenho 10 para mim. Tem a biografia do Fanscom. Essa é a biografia dele, né? Do Francisco, né? É. Tem a biografia, tem a do Giacomo Lombardi, que viajou diversos países, viajou até muito mais que o Francisco, na verdade. Tem o do pastor, que deu toda a formação teológica para o Francisco, toda essa parte aí de ensino para o Francisco, foi esse pastor aqui que deu para ele. Ele é o mentor do... Era o anterior mentor do Francisco, né? Mentor. E depois nós temos aqui o livro da irmã Rosina, que é uma história muito emocionante. Não tem como você não chorar com ele. Muito a pena. A esposa dele, né? É a esposa dele? Esposa dele. Então, tem uma história... Ali nesse... Tem uma história que dizem que ela pregava, que ela orava, que ela profetizava, que ela falava em línguas. Isso é verdade? É verdade. Tinha um momento que na congregação se chama liberdade do testemunho. Na Assembleia Cristã chamava liberdade de ação de graças. Nessa liberdade de ação de graças, você podia cantar um hino, você podia trazer uma profecia, você podia trazer um recado para a igreja. Aí alguém levantava lá em língua, a outra levantava e interpretava. Tinha lá os recados entregados no meio da igreja, né?
Ela foi uma pessoa assim muito dedicada ao evangelho, à família. Ela passou longe do Franscon, entre indas e vindas, mais de 10 anos longe do Franscon. Ela foi uma guerreira, cuidar da casa e cuidar da igreja ainda. E teve alguém com a cara de pau que foi dizer que ela era uma rebelde, que ela não respeitava o Luiz Franciscon. Achismo. Porque se você pega os livros lá de alguns pioneiros, eles estão contando, eu traduzi a história dela. Então, eles estão contando quem era ela. Eles falam que ela era uma mulher muito à frente do tempo dela, que ela era uma mulher fantástica, ela deixou um legado. Aí vem alguém para querer defender a igreja dele, para querer defender porque ela não usava véu, porque ela cortava o cabelo, porque ela tinha o cabelo curto. Mas se você olhar as fotos antigas da congregação, as irmãs estão tudo com o cabelinho curto também. Eu tenho foto aqui da minha cidade central, ali as irmãzinhas tudo cabelo curto. Então, isso aí das irmãs ter cabelo comprido, essa doutrina que foi aplicada, foi depois de 1960. Mas antes disso não era muito cobrado das irmãs naquela época. Entendi. Não, isso é muito interessante. Tá vendo? É o que eu falo, a importância dessa história. Fala. Eu acho interessante que véu não salva ninguém. Cabelo não salva ninguém também. Essa história de dizer que cabelo salva, tem que ter doutrina. Se é doutrina, se é mandamento ter cabelo comprido, ou por que Deus não fez o cabelo das africanas tudo compridão? Quer dizer que as africanas não vão para o céu, então? Eu gostei dessa. Eu já falei isso num vídeo, né? Falei das mulheres que, pela pele negra, elas têm dificuldade, mas por que o Criador, Deus, né? Ele fala assim, ó, vou te fazer já no pecado. Eu já vou te dificultar para você não entrar no reino dos céus. Entendeu? Não, eu vou te dificultar. Se cortar o cabelo, você vai para o céu, porque é o tamanho do cabelo? Então, de cortar o cabelo, tudo bem, só que diz aqui que nos diz as escrituras sagradas que debaixo do céu, tudo é vaidade. Você querer uma casa boa, um terno bom, até ministério, sem almejar ministério, alguma coisa, tudo é vaidade, meu amigo, meu irmão. Então, só que é engraçado que vaidade, irmão, não tem vaidade. E sendo que muitas das vezes os maiores vaidosos são os próprios homens. Itamar, conceito de pecado de morte. Então, lá sempre se tinha uma aplicação de era disciplinado. Você passava por uma disciplina e depois você era reintegrado à igreja. Você vai na igreja na Argentina, você é reintegrado, eles não te jogam fora. Você vai nos Estados Unidos, eles te reintegram. Você vai na Itália, eles te reintegram. Você vem no cachorro morto. Mas espera lá, é a mesma igreja que o mesmo missionário levou, e por que que o Brasil é diferente? Por quê? Porque não era uma coisa que ele ensinava. Se fosse uma coisa que ensinava... Isso foi introduzido na CCB, né? A CCB que introduziu esse sistema de pecado de morte, foi ela que introduziu, né? Com certeza. Então, a igreja dele até hoje, não se tem essa história de pecado de morte na igreja dele. Depois, eu posso... Você pode ir no site da comunidade dele, pode, quem quiser saber da igreja dele, vai lá e consulta o site da igreja dele. É um site que é bem bacana. Eles têm estudos bíblicos. Eu acho muito bonita a obra da piedade deles. É uma coisa até bom, quem sabe. Sabia? Acho que precisava aprender a obra da piedade. Que até 1950, na verdade, não existia a obra da piedade. Existia lá alguma coisinha, mas não. Quando foi idealizada a obra da piedade, quem idealizou foi o irmão Luiz Franciscon. O idealizador da obra da piedade foi o irmão Franciscon. Aí, quando ele idealizou, ele chamou o Vitório Angra e o Miguel Espina para ir lá em Chicago para aprender a como fazer a obra da piedade. Aí eles foram aprender e introduziram no Brasil. E é interessante que o Miguel Espina, que está na Argentina, e ele introduz a obra da piedade na Assembleia Cristã. Foi ele que introduziu lá na Argentina. Um ancião da congregação introduziu a obra da piedade na Assembleia Cristã na Argentina. Isso está em atas e tem diversos documentos. E até uns dias atuais aí, dá algumas dicas para a obra da piedade lá na Argentina. Bom, o que acontece? A obra da piedade na Igreja do Franciscon, como ali são alguns irmãos folgadinhos que não têm necessidade, no próprio site, se você
está passando por alguma dificuldade, se você tem alguma necessidade, faça uma ficha com nós, faça um cadastro e nós vamos ter o prazer de poder atender vocês. Então, a Obra da Piedade é aberta à comunidade. Se você faz um cadastro, eles veem que realmente você precisa, eles te atendem com amor e com carinho. Como muitas igrejas fazem por aí, né? Nem todas, lógico, a gente sabe que não são todas, mas a maioria. Elas fazem um tipo de cadastro, você passa para ela a necessidade e elas suprem de alguma forma aquilo ali. Eu vejo muita igreja católica fazer isso, rapaz. É interessante como as pessoas batem na igreja católica por diversas questões, mas como ela é uma igreja que ela costuma ajudar muita gente. Eu não falo pela Assembleia Cristã, porque eu não conheço a Assembleia Cristã, você pode falar por ela. Mas eu vejo muito instituições, até Universal, cara, que todo mundo mete pau, né? Muita gente mete pau por causa do sistema dela de coleta de valores, mas é uma igreja que vira e mexe, está abrindo os espaços para ajudar pessoas. Elas têm esses pontos positivos, né? São pontos positivos. Ah, eu não queria estar falando da Assembleia Cristã, porque até parece que estou fazendo propaganda, eu não queria, mas tem uma das americanas, não sei se cheguei a te mostrar a foto, mas tem uma delas que ela tem uma casinha na frente lá, e ali eles deixam uns produtos enlatados, que o americano gosta de comer muito. Então ela deixa lá para as pessoas que passam na frente da igreja, tem uma casinha lá, ela vai lá e se serve, ela leva embora o que ela quer, volta e meia eles estão abastecendo aquela casinha lá para as pessoas pegar alimento. Aí entra a questão da educação também das pessoas, o Itamar, porque assim, no Brasil, eu lembro de um experimento social que teve no Brasil, que foi assim, colocaram uma freezer com picolé, e a pessoa podia pegar e ela decidia se ela pagava ou não, e infelizmente o dono da freezer teve muito prejuízo, tá? E também tem a questão da cultura, não estou dizendo que o nosso país é um país corrupto, não é isso. A gente sabe que tem corrupção. A gente está falando que é questão de cultura também. A gente está falando de um país, né, como os Estados Unidos, que as pessoas elas vão lá e elas vão pegar aquilo que elas realmente precisam. No Brasil isso não funciona muito bem. Talvez a gente precise modelar também um pouquinho a cultura no Brasil para poder trabalhar isso. É um ponto de vista. Tá? Mas é muito interessante. Esse projeto que você está falando aí é muito interessante. Né? Você deixar ali aberto, você deixar exposto. A pessoa ela vem e ela leva para casa aquilo que ela realmente ela necessita. É algo que seria uma aula para a instituição. A instituição mesmo, você dizendo que precisa, ela não te ajuda, são outros pontos que eu não quero conduzi-lo a criticar a instituição, a congregação cristã no Brasil, não é isso. A gente só está colocando aqui os pontos que são balanceados entre a CCB e a história do Luiz Francisco. Entendeu? Mas é muito interessante isso. Outro detalhe bonito, interessante, sobre o batismo. Vamos ver lá. Batido as águas, né? Tá vendo a forma batismal aí? Esse tá embaçado mesmo. Bem, de qualquer forma, como eu falo para vocês, deem pause e tentem ler. Entendeu? Bom, talvez eu afastar um pouquinho. Ali ele fala que o batismo. Ali eles falam do batismo que eles crê. Que é o batismo em nome no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Só que aqui. Nos seus primeiros anos, eles só batizavam em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eles só passam a batizar em nome do Senhor Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em 61. Aí que eles criam o rebatismo e acabam aqui dizendo que só tem valor, só é considerado irmão se batizar segundo a fé deles. Acho interessante que não é fé em Jesus Cristo, né? Segundo a fé da congregação. Então, e o Franciscão, na verdade, então, aí ele acaba deixando de ser irmão deles. Confessar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tem a carta do Vittorio Angri, que ele chama a atenção de um cooperador lá na Itália. Esse cooperador vai para a Itália, e lá ele tem encontro com as igrejas do Franciscão, e quando ele chega lá, ele vê que é muito grande. Mas ele vê que o batismo é diferente. Que o batismo não é igual evangelizar aqueles irmãos do Franciscão lá e quer impor, então, para eles lá o batismo correto, né? E acaba que os irmãos escrevem para o Brasil falando, pera lá, o mesmo missionário que teve por aqui teve aí anunciar um outro evangelho para nós, um outro batismo para nós? Como é que fica? Aí o Vitória escreve para esse irmão Luciano, chama a atenção dele, tem três cartas que ele chama a atenção do seu irmão, olha, para com isso,
O Francisco não foi batizado dessa maneira, o Francisco foi batizado somente dando. Se quiser, eu te mostro essa carta no livro. Então, ele deixa bem claro a maneira que o Francisco foi batizado. Ele deixa bem claro que o Francisco era contra o rebatismo. E ele deixa bem claro que a congregação optou por fazer o rebatório. Ele não achava necessário. Sendo que a pessoa creu em Jesus Cristo, ela está no Evangelho, que não precisava do novo. Mas, como ele fazia parte de um conselho e o conselho impôs, ele teve que seguir o conselho. Mas o Vitória, ele deixa bem claro ele e a posição do irmão Francisco. Porque entendi. Teve alguém até que escreveu aí, por aí, que o Francisco mudou de ideia, que lá em 32 o Francisco era realmente contra o rebatismo, mas lá no final da vida dele, ele mudou de ideia. A igreja dele não prega rebatismo? A igreja que está lá, os netos, bisnetos dele? Aí também escreve assim, que o Francisco morreu esperando uma obra em Chicago que a igreja ia se tornar igual à igreja brasileira. Ele saiu diversas vezes de várias igrejas. Por que ele não saiu da igreja dele e não fundou uma outra igreja aos modos da CCB, então? Já que ele esperava uma obra. Ele poderia ter feito, né? E já que ele tanto sonhava com isso, por que os próprios filhos, então, a própria CCB? Até o ano de 2000, aí, 1990, tinha filhos dele vivo. Hoje, quem está vivo são os netos e bisnetos. Eles deveriam seguir, então, ele segue a igreja do avô, mas da maneira que ele sempre foi, coisas que mudou agora. Sim, eu observei, assim, dentro daquilo que você apresentou de Luiz Franciscon, eu observei que ele tinha uma... assim, a questão do comportamento dele, ele... às vezes a pessoa até duvida isso do que você falou, o Itamar, eu consigo compreender o porquê, porque, assim, dentro daquilo que você apresentou, lembra, eu comentei aqui, tinha hora que ele era muito revolucionário e tinha hora que ele era muito tradicional. Ele, na verdade, eu gostei até de perguntar, na sua visão, ele tinha um perfil realmente revolucionário ou ele tinha um perfil tradicional? Né? Você pode perguntar, responder isso daqui a pouco. Mas vamos lá, por quê? Tinha hora que ele tentou incluir o chapéu, correto? Então você via que tinha momentos que ele se perdia. Ele tinha uma interpretação que às vezes ele identificava aquela interpretação, de repente ele podia estar errado, e ele voltava atrás, o que é natural. Nós somos seres humanos. Né? Apesar do Francisco ter se sustentado a questão do batismo, de imersão em águas, não é? Porque ele disse que Deus revelou para ele que tinha alguns pontos que estavam errados. Então, assim, tinha hora que você percebe dentro da personalidade dele que ele se perdia um pouco. Ele se perdia um pouco, olha. Ele tentou incluir isso, ele voltou atrás. Ele tentou incluir isso, ele voltou atrás. É natural. Ele não é nenhum Superman. Ele é apenas uma pessoa que está tentando promover o bem, fazer a coisa da forma certa. Teve pontos importantes, teve pontos que ele julga que ele errou, como o caso do chapéu. Ele tentou introduzir, porque ele identificou dentro de uma leitura que a cobertura da cabeça era o chapéu, daqui a pouco ele volta. Você está entendendo? Então, às vezes eu até compreendo por que as pessoas têm algumas dúvidas sobre ele, justamente por causa dessa questão comportamental. Tinha hora que ele se posicionava de forma estranha. Você está entendendo? E isso é o que eu observei dentro da sua narrativa, tá? Eu não sou analista de Francisco, eu estou analisando aquilo que você propôs. Então, assim, na verdade, ele era um cara que ele tinha uma visão futurista, ele era um cara progressista, ou ele era um cara tradicional, ou ele era uma mistura disso tudo? Ele oscilava muito em algumas áreas ali. Outra coisa, ele era militar, é durão, né? Então, alguém perguntou isso, se esse militarismo, se ele incluiu esse militarismo dele na... Alguém fez essa pergunta aqui também. Sim, ele era duro na paçoca, sim. Ele era durão, mas ao mesmo tempo muito amoroso, né? Então, ele era tido por um anseio amoroso. Então, entanto que ele não tinha um dom muito bonito da palavra, mas ele tinha um amor. Então, isso que cativava os irmãos pro lado dele. Entanto que na igreja de Chicago, ele mas acabou que passou a ficar favorável a ele, porque viu que, de fato, em algumas coisas ele estava certo. E essa questão do chapéu não foi só por ele, os outros anciões pioneiros também entraram nessa vibe aí, e aí acabou a igreja aí, dos Estados Unidos adotaram essa parte aí. Então, mas hoje praticamente nem não usam mais nem chapéu,
é poucas as que usam. A maior parte já nem é. Se você olhar para ela, você acha até que é uma Assembleia de Deus. Isso nos Estados Unidos. Já na Argentina é bem conservadora. Entanto que a Argentina não quis comprar essa briga. Chicago ficou neutra, né? Ela não entrou nessa briga. A do Brasil entrou na briga. A dos Estados Unidos, da ficar de fora. Mas a Itália teve muitos problemas aí, que é muito assunto para falar, que não vai dar tempo. Quem sabe uma outra oportunidade, se você quiser. Nós, com certeza. É o que eu falo. Quando a entrevista é boa e não tem tempo, é fogo, cara. Então, a Itália, ela tem assuntos aí bem peculiar, tanto que em várias igrejas lá, a maçonaria, ela teve uma força grande para poder fazer a igreja vingar lá, e é coisa que estou falando que está documentado, blá, blá, blá. Então, lá teve, lá a maçonaria, ela entrou com força lá para poder introduzir a igreja lá. E, assim, o que, que eu vejo no trabalho na maçonaria, nesse aspecto aí, com maus olhos? Ela, na verdade, ela queria quebrar, ela estava meio que chateada com a igreja católica, porque eles eram aliados com a católica, e a católica chutou eles, então eles queriam tirar o ego da católica, na verdade. E, na verdade, como a católica, eles deram, na própria igreja protestante, eles deram uma força muito grande para poder, então, quebrar um pouco o elo da católica. Então, você fez uma pergunta interessante. Você falou uma coisa interessante, desculpe. Hoje a CCB ela é concorrente com uma série de instituições, né? Uma série de denominações, placas, bandeiras que disputam os mesmos fiéis. Naquela época, a gente sabe que a influência da Igreja Católica era muito grande, mas na época ali que a CCB nasceu, nesse período CCB, tinha alguma bandeira, né? Eu acredito que talvez a Assembleia de Deus, que fosse tão forte concorrente que disputasse com ela ali os fiéis tão fortemente assim? Não, ela por muito tempo ela ficou muito pequenininha, ela não crescia, não desenvolvia. Ela foi desenvolver de fato. Se você pega nos documentos, ela vai deslanchar de 50 para frente. Até 50 ela era muito pequenininha, era muito minguadinha. Aí ela tem um crescimento de 1950 para frente. E só que ela em vários lugares ela teve resistência muito grande. Eles apanharam. Em São Paulo eles apanharam, os padres iam lá, mandavam surrar eles. Eles foram muito perseguidos. Por outro lado, eles faziam muito conferências. Eu não sei se você ouviu falar dessas conferências. Por exemplo, como eu fazia um convite, você vem congregar comigo hoje, amanhã eu vou na tua. Então, eles trocavam muito. Essa permuta, né? Com outras igrejas. Essa permuta de quantos permuta de cultos. É isso. Então, quando cresceu a igreja, eles meio que se afastaram dos outros. Outro detalhe, eles, nessas conferências que eles faziam, por exemplo, eu quero impor a minha verdade para você, e aí eu consegui impor a minha verdade para você. Por exemplo, ó, se eu provar para você que está errado, você passa com a igreja tudo para mim. A igreja. Eles fizeram muito isso, inclusive no Paraná. Então, o que acontece? Eles cresceram rapidamente por causa dessas conferências. Eles batiam em cima, eles ganhavam e ganhava a igreja. Tinha que vir com o prédio e tudo e com os membros. Eles ganharam muito. E até porque na época não tinha rebatismo, porque o rebatismo ele vem aí em 61. Então era fácil de você admitir como membro na congregação naquela época. E outro detalhe, ela só parou as conferências quando eles pegaram a Ilha Adventista, moeram eles. Porque são um povo bem estudado, embora que algumas coisas não confere, está errado, mas eles são campeão. Aí, na lógica, a congregação teria, mas eles não vamos passar e vamos parar com isso, e ali acabou essas conferências. Ah, sim, porque aí você leva a congregação numa conferência dessa, o cara não tem estudo nenhum, passa vergonha na frente de todo mundo, eu vou ficar vindo aqui passar vergonha nada, vamos pregar no nosso cantinho, fecha as portas, ninguém vê. É a lógica, né? Você tem um livro aí? Mostra aí pra gente o seu livro atual. O povo tá pedindo aqui o que conta. Vou colocar aqui na tela para todo mundo ver. Então, esse é do Luiz Francisco. Esse é o último? Esse é o último? Ele fala tanto da congregação
Como ele fala também, da história da igreja. E aí eu tenho a série de documentos, que daí não são narrativas, são a congregação em documentos, que é a série 1928. São cinco livros. Aí é a própria congregação contando a história dela em documentos, estatuto, atas, livretos. Então, ela está se contando a história dela, os ensinamentos, que a hora Deus revelava, a hora Deus desrevelava. Então, tem tudo isso no livro ali. Não é nada escrito meu, são todos documentos oficiais. O que acontece? Ela obrigava todas as igrejas a publicar o seu documento em diário oficial. Então, todo documento da congregação, até certo ano... Para as pessoas comprarem, tá, através do WhatsApp ou Instagram, né? Que está na tela, né? Isso. Muito, então, eu acabo travando o link no Mercado Livre. Mas quando me pede, eu vou lá e abro o link no Mercado Livre, mas lá ele tem uma taxinha maior, mas eu consigo pelo Mercado Livre, mas tem que falar comigo para mim liberar o link lá, porque o Mercado Livre, você sabe que tem... Mas eu não estou na cidade, não tem como eu entregar no dia. Acaba que daí a população pode baixar. Então, eu só abro o link quando eu estou na cidade. Entendi. Você quer mais falar alguma coisa que eu tenha te interrompido dentro do seu raciocínio? Tá, é porque a gente tem 10 minutos. Então, assim, vê se eu te interrompi alguma coisa, que você estava com algum tipo de pensamento e eu, né, te interrompi com a pergunta e eu quebrei o teu raciocínio. Quer falar alguma coisa? Então, teria tanta coisa para falar. É o que eu falei lá no começo, né? É o que eu falei no começo, que se você olhar para a CCB atual, ela perdeu totalmente a identidade da igreja da época que o Francisco vinha para cá. Não é a mesma igreja, não tem nada a ver. O Francisco na congregação, eu acho que ele infarta na hora. Na hora ele infartava. Né? Se ele entra no Brasil, então, ele infartava sem dúvida alguma. Você veja bem, o trabalho que ele desenvolveu aqui, que ele idealizou, se você olha para o estatuto que ele idealizou, ele assinou com a mãozinha dele lá, que ele idealizou, ou esse trabalho dele, esse projeto dele, eles não executam e tampouco divulgam. Alguma vez alguém viu algum estatuto com assinatura do Francisco? Existe, mas alguém alguma vez viu? Ninguém viu, ou alguns poucos viram. A família Espina viu, a família do Vitório viu, porque sempre estavam para lá. O Vitório, ele tinha aí uma máquina fotográfica de última geração para aquela época. Tem muitas fotos aí. O Vitório filmou, o Vitório tem filme do Francisco, tem pregação, tem áudio dele. Só que está tudo guardadinho lá no acervo deles. Eles não abrem. Deveriam abrir. Seria muito bacana se a família do Vitório Wang desse para nós essa oportunidade e nós conhecêssemos esse material Espina. E também a própria família do Francisco tem todo esse material. Porque até o Genésio esse dia perguntou para mim, nossa, o Daniel Berg tem pregação, tem vídeo do Daniel Berg, será que não tem do Francisco? Tem. Só que aqui no Brasil está na mão da família Angra. E lá nos Estados Unidos aí está com a família Francisco. Quem sabe um dia nós vamos ter a oportunidade aí de ver algum vídeo, alguma pregação, né? É bastante bacana. Então, o que acontece? Introduz rebatismo, eles introduzem centralização aí em 70. Então, o projeto que ele idealizou mesmo não tem nada a ver com a igreja que ele idealizou. E quem olha para a congregação hoje, ela acha que é a mesma. Ano após ano, ela foi mudando como hoje. Como hoje. Você veja, eu saí em 2010... Esteticamente, é a mesma igreja? Hoje. Esteticamente, é a mesma igreja ou não? Não é. Se você hoje eu entrar lá, eu vou estranhar. A começar do hino, que o hinário 4, para quem era acostumado, era um hinário gostoso. Você chega lá no hinário 5, parece que perdeu aquela beleza do hinário 4. Você já tem um choque já nessa mudança de hinário. Algumas coisas ficou melhor, ficou boa, outras não. O que mais nós podemos abordar? Tem tantas coisas aí diferentes. De um presidente para outro, quando um presidente assume, a quantidade de coisas que muda. Por exemplo, não vai longe.
o irmão Gerge, eu conheço pessoalmente. Quem atendia ele lá era um anciano da minha cidade. Enquanto ele vivo, o Alvari de Paulo IV, que eu já falei dele, a Síria era bem assistidinha. Ele é sempre lá, estava dando um suporte, estava lá ajudando em alguma coisa. E depois o próprio Jorge Cury. Jorge Cury teve lá seu lado negro, teve algumas coisas lá que deixou a desejar. Mas o Jorge Cury, na Síria, por exemplo, ele ajudava muito a Síria. Por quê? Porque ele era descendente de sírio. Então, ele tinha um carinho. Veja agora a gestão atual. Não estão nem aí para a Síria. Entendi. Nossa, então, muita coisa mesmo, né? É muita coisa. É, tem muita coisa para você falar, rapaz. Pode falar, te dou mais uns 10 minutinhos. Pode falar aí. Então, se for você mostrar... Vamos levar, vamos. Vai, pode falar. Se eu fosse mostrar todo o acervo que eu tenho, nós ia ficar aqui meses e eu não ia mostrar tudo. Mas eu tenho um museu, Luiz Francisco, e vou abrir para o público. Então, a Irmandade... amigos, aí vão ter acesso a documentos originais, vão ter acesso a muito material. Você falou que é museu? Museu físico mesmo? Museu físico. A pessoa entrar, passear, olhar tudo, é mesmo? Sim. Olha que legal. Vai olhar os livros originais, vai olhar cartas originais do Franciscon, vai olhar todo o material. Ao longo desses 20 anos, vai estar todo nesse museu. Eu já cataloguei tudo, eu já escaneei esse acervo, porque se alguém vir usar de maldade, querer incendiar, porque a gente tem que estar preparado para tudo. Sim, então, lógico. Se alguém quiser incendiar, alguém quiser acabar com essas provas, aí por vários lugares, tem o pendrive, eu tenho em nuvem, então, todo o meu acervo ele já está escaneado, já está tudo bem guardadinho para você. O físico, eles derem um fim, então eu tenho todo o dito para alguns irmãos de confiança aí, que se um dia Deus o livre qualquer coisa que aconteça comigo, porque um dia perguntaram se não tinha medo de amanhecer com a boca cheia de formiga, né? Então, já te ameaçaram? Eu não duvido nada. Já te ameaçaram? Mas já te ameaçaram? Né? Eu não tenho medo, eu não tenho minha vida por preciosa, já vivi bem vivido, sou feliz até aqui, o Senhor tem me ajudado, sou feliz, sou uma pessoa aí realizada. É, sou feliz porque eu não fico glória para mim, não fico querendo trazer as pessoas para minha denominação, porque o meu foco é Cristo. Eu fico feliz para a pessoa estar dentro do Evangelho, seja lá a placa que for, seja feliz em Cristo, que o teu fundamento seja Cristo, é isso para mim. Que a pessoa esteja no Evangelho, realmente que ela cumpra o mandamento de Cristo, que o maior mandamento que ele deu foi o amor. Você amar o próximo, você fazer o bem sem olhar quem. E aí, o meu livro, eu não dependo de ganhar dinheiro com meus livros. Ganho, lógico, mas boa parte da venda do livro eu aplico na obra da piedade, eu aplico na viagem missionária. Então, graças a Deus, é um livro bem aceito, tenho vendido bastante, parte de missões, e tenho ajudado muito na obra da piedade também. Não ajudo só a piedade da minha igreja, ajudo a piedade de outras igrejas, inclusive o próprio, que já foi comentado aí também, graças a Deus deu para fazer um bom trabalho. Não preciso estar querendo me agradecer falando isso, mas é para saber que os irmãos comprando, os irmãos têm ajudado a própria... obra de Deus. E quando eu falo obra de Deus, não estou falando a minha instituição, porque eu ajudo diversos irmãos, seja espírita, para mim, eu respeito qualquer um como irmão, eu não tenho acepção de pessoas. Não é porque minha fé, que eu estou nessa fé, que é boa para mim, que vai ser boa para você, irmão Bruno. Então, nós temos que ser coerentes. Sim. A minha verdade, de repente, não é a tua verdade, é a tua verdade. Temos que ter respeito, nós temos que ter carisma, e temos que ter, sobretudo, amor. Não deixa é eu te perguntar de novo parte, na hora São Falhado. Na hora São Falhado, você já foi ameaçado? Já foi. Agora acabente, né? Você não tinha mas medo... Mas o quê? Falaram assim, ou você apaga, ou você para de escrever o livro da história da CCB, do Luiz Francisco, eu vou te dar um... Tu não vai amanhecer de boca com a boca cheia de formiga?
É nesse nível, sim? Ou não? É, mas infelizmente quem já foi conhecer o paraíso foi ele primeiro, né? Essa pessoa, É mesmo? infelizmente, já. Felizmente ou Nossa. felizmente, já não está entre nós. Morreu de morte natural e não sei se foi conhecer Jesus, se foi puxar carvão, né? Não sei. Só Deus sabe. Mas O teu museu, o museu, ele tem previsão para quando? Ele vai ser onde? Fala um pouquinho mais, eu gostei tanto da ideia do museu. então, eu estou para me mudar, então eu não sei se está para mim fazer em Ponta Grossa ou na região metropolitana ali de Curitiba. Então, logicamente, vai ser agendado, eu vou mandar uma ficha para quem quiser vir conhecer. É gratuita, não vai pagar nada para vir conhecer, mas vai preencher uma ficha por questão de segurança. É, eu não vou, de repente, estar recolhendo qualquer pessoa sem ser identificado, porque vai saber. Eu tenho muito e eu não estou disposto a perder e nem. Porque o digital é bom, mas não se compara ao original, né? Eu tenho um material aí Sim. muito bom. A Assembleia dos Estados Unidos me ajudou bastante nisso. A própria Assembleia Cristã dar com material também. E a Itália também me ajudou com muita coisa. Então, a pessoa vai sentar ali, ela vai se deliciar, porque é nada melhor que você sentar numa mesinha ali, você pegar na mão os documentos e você poder achar. Aí você vai ler pelo próprio Franciscon, você vai ler pelos próprios missionários. Então, não é o Itamar que está falando, mas vai ler lá o documento. E aí vai ver que o meu livro é transcrição dos documentos originais, que eu não coloquei pensamento meu, que eu não coloquei achismo meu. No... Então, é um projeto que ele não vai ser barato isso, mas, com a ajuda de Deus, eu vou concretizar ele, né? Vai ficar muito bacana e espero que um dia você vai vir conhecer, quem sabe até Com na inauguração. certeza. Com certeza. Isso aí você pode ter certeza. Eu pego aqui um avião, pulo por aí. O Itamar, meus queridos, ele está fazendo um trabalho muito legal também ali no canal do Jean Medeiros, né, Itamar? A gente fez um resumão aqui, mas você tem feito lives ali com o Jean Medeiros. Fala pra gente dessas lives, até para fazer um anúncio do canal do Jean, né, que merece, que é uma pessoa maravilhosa, e até para você explicar o que que você está falando lá e os dias que está acontecendo isso. Então, ali eu estou fazendo um resumão. Eu estou fazendo um resumão. Muitas informações eu não quero, porque são exclusivas, são coisas que estão em documentos, logicamente, mas que não estava documentada ainda. E às vezes tem alguns espertinhos aí que fica garimpando, pega e lança para depois dizer que eu copiei, que eu plagiei, que isso, aquilo. Então, por segurança, muitas coisas eu deixo guardado, só está num livro. Então. Por segurança mesmo, né? Então eu fiz um resumão lá, abordo diversas coisas lá, e agora nós estava abordando, abordemos a da Argentina, abordemos aí agora a do Brasil, e agora nós vamos passar a abordar no próximo vídeo sobre a igreja na Itália, que ela tem bastante coisa lá na Itália, mas tudo resumido, não é o que está no livro. O livro é praticamente aí 10 livros pronto e já tem outros em andamento. A enologia eu fiz em 2016, eu ampliei ela porque eu consegui novas informações, consegui novos inário. Então, a congregação, ela diz que ela está no seu quinto inário, mas se você for ver toda a geração do inário, são 10 inários para compor toda a coleção. Então, se você for olhando os prefácios, um vai contando do outro, até você chegar nos atos. Então é isso. Se for falar mesmo, nós vamos ficar a noite inteira e não Para terminar, né? haja Para assunto, né? terminar, para Há terminar, tempo. né? É uma visão, é uma pergunta de ordem pessoal, tá? Você responde se você quiser. O que que você vê hoje? Como você vê hoje a congregação? Você acha que Deus está ali dentro? O Espírito Santo está ali? Você acha que? Eu acredito que pessoas boas existem lá, mas como é que se enxerga ainda a instituição? Será que ela tem chance dentro da sua visão? Olha, por exemplo, você quer beber uma água mineral. Você vai numa fonte que você está jorrando água mineral, água limpa, pura, cristalina. Agora, de uma mesma torneira, não pode. Ou mesmo de uma fonte que está saindo água podridão. Sair lama, sujeira. Então, já não é água mineral, já não é água cristalina, já não é pura.
Então, hoje, para mim, eu não congregaria lá, porque é um lugar que é para pregar a palavra de Deus, eles usam para mentir também. Então, a fonte ali, ela tinha que ser só para ser pregado o Evangelho, ser pregado Jesus Cristo. Mas, infelizmente, eles pregam muita mentira. E como eu falei anteriormente aí, que o pai da mentira é Satanás, é o diabo, é complicado. Como é que um lugar que você tem que pregar a palavra de vida eterna, você vai estar pregando mentiras também? Então é complicado. Eu não critico, não tenho nada a ver com eles, até nem fico especulando sobre eles lá, a não ser da história, coisas que possa ser documentado para a história. Mas é complicado, é nessa questão da água pura e uma água com barro, suja, um esgoto. Então é difícil. Isso visivelmente você vê que está sendo pregada mentira lá. Visivelmente você pega aí pregações e mais pregações e você vai ver quanta mentira é. Entendi. Tá bom, meu querido. Muito obrigado. Fica aquele papo, aquele gosto de quero mais, né? Muito boa live, muito. Ó, mexi aqui até Mas de. Até... eu sinceramente, eu só fazer aqui né? Eu sinceramente eu acredito o seguinte, acredito ou não, eu tinha desejo que ela voltasse de fato ao Evangelho, que de fato eles pregassem o amor e que de fato não fosse um amor fingido. Porque como membro pela primeira vez, eles fazem de tudo para você. Mas se acontece qualquer coisinha, eles te metem um pontapé e ali acabou. Então, só tem amor quando você visita lá. Mas depois que você torna um membro e você faz qualquer coisinha, tchau e bênção. Graças a Deus, isso não aconteceu comigo. Eu com liberdade. E se alguém tenta manchar a minha imagem, tenta manchar a minha reputação, é fácil de resolver na justiça, é fácil de tirar, né? Que nem uma vez falaram da minha conduta. Eu consegui provar, porque eu saí de lá, de carta de lá, que eu saí de lá e eu mudei de cidade, eu levei minha carta de bom testemunho. E acabou que eu não quis entregar e eu parei de congregar. Então eu tenho as provas. Se quiser, eu dou onde eu congregava, dou nome de ancião, tudo. E pode escrunfunchar minha vida. Agora, se falar o que não devo, eu tenho os meios de fazer que a pessoa pare de ficar disseminando mentira, né? Porque esse é o mal. Você pode sair lá tudo certinho, mas você saiu de lá, você não presta, você não vale nada. Você É, um pode ponto. ser quando você está lá dentro. Mas você sair de lá, você não presta, você não vale nada. Engraçado, se você não prestar, não vale nada. Mas você está lá dentro, você é um santo. É umas coisas bem engraçadas. São as incoerências da vida, infelizmente. Faz parte, meu querido, faz parte. Então, para vocês, né, que vieram aqui hoje, Itamar Coutinho, né, eu trouxe hoje o Itamar Coutinho, ancião da Assembleia Cristã. Hoje nós não falamos com o ancião da Assembleia Cristã, nós falamos com Itamar Coutinho, autor, historiador, né, que tem diversos livros contando a história de Luiz Franciscon, de outras personagens muito importantes, toda essa transição da congregação cristã no Brasil também. Está aqui, ó, na tela aqui, ó, o contato do Itamar, tá? Itamar Coutinho, está aí o WhatsApp dele, o Instagram dele, para que vocês possam entrar em contato com ele, comprar o livro dele, ter mais informações, tirar suas dúvidas. Tá bom, meus queridos? Lembrando que o Itamar, ele tá fazendo lives no canal do Jean Medeiros, muitas lives, e ele vai voltar aqui. As minhas lives agora, elas são todos os dias, de segunda às sextas-feiras, às 19 horas. E Itamar, durante a semana aí, se você quiser voltar, a gente manda bala de novo, a Ah, gente conversa aqui de novo, tá bom? Não tem problema não. Semana que vem, por antes de exemplo, tá, finalizar eu tô aqui. bem livre. Tá bom? A gente Tranquilo, pode reforça voltar mais, sim. fala mais. Tá bom, meu querido? Fica aqui o meu agradecimento a todos Podemos voltar. vocês que participaram. Fica aqui meu agradecimento a todos vocês que participaram, tá? Muito obrigado, tá? Eu tô até colocando aqui no rodapé, ó, podcast, canal Fora da Caixa, segunda-feira, segunda, sexta, tô repetindo aqui, o meu WhatsApp tá aqui na tela também, junto com o do Itamar, tá? Lembrando que, ó, os próximos podcasts que eu tenho, na quarta-feira agora eu tenho com o meu querido Jair Ferreira do Amaral, e na sexta-feira que vem agora eu tenho podcast com o Paulo Sávio, que é ex-ancião da Testemunha de Jeová, tá? Eu tenho também na terça e na quinta, mas ainda não tenho os convidados, ainda não estão definidos.
Tá bom, meus queridos? E nos dias que eu não tiver convidado, eu venho aqui e falo sozinho ou trago os meus inscritos para falarem comigo. Segunda, sexta-feira eu tenho podcast às 19 horas. Por que 19 horas? Porque às vezes tem os queridos aí, os meus queridos companheiros aqui da internet que querem fazer live também no dia. Aí eles fazem ali às 8 horas em diante, eles conseguem fazer sem atropelar um, atropelar o outro. Eu decidi esse horário, reduzi esse horário para poder ser melhor. Itamar, obrigado a você, né, por ter cedido o seu tempo. Eu não pude fazer com você na quarta-feira, eu passei muito mal. Passei muito mal, já estou 100%, graças a Deus, mas passei muito mal. Obrigado por essa compreensão também. Obrigado por toda essa boa vontade, por ter cedido o seu tempo, ter vindo aqui no meu canal, para ter falado, né? Beba bastante água, porque isso dá muito sede. Minha taça está aqui do meu lado. Tá bom, meu querido. Muito obrigado por ter cedido o seu tempo. Eu queria mandar só um abração aí para o irmão William. Bom, William é um ex-ancião da CCB e ele fez todo o trabalho de revisão do livro. Ele fez um trabalho fantástico aí um dos meus livros. Quero mandar um abração para o irmão William. E bacana que é um ex-ancião da congregação e quando ele era ancião lá, ele tinha a mente bem aberta já no tempo que ele era ancião. É bem bacana aí. Tenho que agradecer muito a ele aí. Ele logo, logo também está lançando uns livros aí. Então, logo, logo nós vamos ter novidade da parte de um ex-ancião aí escrevendo livro também. E tem outros historiadores que um dia quero falar sobre eles, que eu não sou o único a escrever da história. Então, tem muito historiador no anonimato e um dia quero falar sobre eles. Mas, brasileiros, hoje, então, não, é isso, né? Meu... Brasileiros? No Brasil, não, né? Oi? No Brasil? Brasileiros. Ah, sim. Tá. Brasil. Ah, interessante. Interessante. Tá bom, meu querido. Então tá, muito obrigado a você, tá? Mais uma vez, quero agradecer a sua participação, pelo seu bom caráter, pelo seu bom tempo, espero sucesso. Quem não conseguiu assistir aqui pode assistir de novo, ou depois pode ir na live do Jean Medeiros. Que dias que você está na live do Jean? Segundas também, às segundas às 17 horas. Então, às segundas, às 17 horas, o Itamar Coutinho está na live do Jean Medeiros, que é um companheiro aqui, meu amigo, falando sobre esses assuntos, tá bom? Então, vocês podem, hoje mais cedo teve, para quem perdeu pode ir lá assistir, tá bom? E durante a semana, talvez na outra semana eu trago você aqui para a gente continuar, porque tem muita coisa para falar. Eu tenho que trazer você de volta, tenho que trazer uma série de pessoas que eu não trouxe, que eu já trouxe e que não deu tempo de falar, eu sei que eu estou meio atrasado com isso. Tá bom, meu querido? Um grande beijo a todos. Uma entrevista que eu te falei que vai ser fantástico, vai ser com o neto do pioneiro lá, o Michael Paul Palma, que ele é bisneto do Michael Palma e do Maximiliano Tozeto. Essa entrevista de todos os tempos. Você ficou de me mandar os contatos dele. Você ficou de mandar os contatos Vou dele, mandar. Foi? Então, ele fala inglês, né? Sim. É isso? Então, a entrevista isso. dele, provavelmente eu faça gravada. Por quê? Vale a pena. A entrevista dele, que eu provavelmente farei, eu faço com ele gravada. Por quê? Porque não tem como as pessoas aqui, a maioria, acompanharem em inglês. Eu falo inglês, mas assim, eu vou fazer e vou gravar para já deixar legendado para a maioria das pessoas verem. Entendeu? Tá bom, meu querido. Um grande abraço para você. Um grande beijo, tá bom? Você, a sua família. Que Deus abençoe você, né? Eu gostei demais da live. Como sempre, toda live eu adoro. Luciene do Japão chegou agora, né? Chegou atrasado, tadinha. Acordou agora ela. Tá bom, meus queridos. Um grande beijo a todos. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau. É isso aí, meus queridos. Eu quero agradecer a todos vocês que participaram, né? Novamente falando. Fiquei muito feliz pela live. Eu acho que ela foi muito instrutiva, ela trouxe elementos muito importantes para a gente compreender aqui a história do Luiz Francisco. O Itamar é uma pessoa de credibilidade, ele tem todo um know-how por cima disso, né? Está fazendo até museu, adorei a ideia do museu, tá bom? Então, muito obrigado a todos vocês que comentaram, a todos vocês que participaram. Tentei colocar aqui o comentário da maioria de vocês na tela, alguns eu posso ter escapado, se escapei, desculpem. Tá? Tentei converter alguns comentários de vocês com uma outra analogia, uma outra forma de diálogo aqui para vocês. Tá bom, meus queridos? Lembrando que todas as minhas podcasts agora é de segunda a sexta, às 19 horas eu tenho podcast com vocês. A próxima, como eu te falei, tem amanhã, que eu ainda não tenho convidado certo, mas quarta-feira eu tenho Jair Ferreira do Amaral e na sexta-feira eu tenho meu querido Paulo Sávio,
que é ex-ancião da Testemunha de Jeová. A gente vai falar sobre alienação e comportamento religioso. Tá bom? Um grande beijo a todos. Fique com Deus. Se vocês quiserem ajudar o canal, como eu sempre falo, você tem aqui o botão Seja Membro, que você pode ajudar. Tá? Você pode ajudar com uma chave Pix. Algumas pessoas, como a Ana Meg, né, ajudou aqui com o superchat no canal. Você pode ajudar também. Muito obrigado a todos que vocês que ajudaram, que se inscreveram. Tá bom, meus queridos? Um grande beijo aí para todos vocês. Tchau.